Tipo, ela tipo esquenta, eu acho. É, mas. Eu acho que arma guerra. Aí dá uma pausa, leve pausa. Arma guerra tá Ô, Marre, jogando, tá jogar quebrado esse foi. bagulho. O tiozão tá Cheguei reclamando do na Zezinho. Mas o que que o Zezinho fez pra ele? H4 Mix, Abrindo hein? live também tá muito O pai boa. tá Não aqui, a mãe sei, tá aqui, cara. o pai Ele. tá Ó, o legal, Furlan tudo chegou aí. normal. Pô, já puxamos a play, mano. Não tem problema ver, né? Então, Não, não. eu não vou Perdão. voltar pra É telador isso que safado, não. importa. Chamaram de telador aqui, falou, não sei quem foi. Igor. Essa Eita besteira. porra, vidente agora? Caramba! Vidente. É o Caraca. único que me chama de telador? O ladrão de Ele kill? sabe que eu falo que ele é safado, que o Eita resto porra, não é telador, tá tá ladrão puxando o de saco dele. kill? E não é? O negócio tá feio. Cara, tem alguma coisa errada com a minha internet aqui. Pera aí, deixa eu ver. Será que a Steam tá baixando alguma coisa? Pô, Cancela mas aqui você não então? tá em live. Eu não tô vendo a live. Não abriu live pra mim? Cancela aqui então? Você tá Estranho, abrindo o então. jogo, Fulano? Steam, Já deixa abri eu ver já. aqui. Tava baixando o Ah, já. Então perfil. pode puxar aí, velho. Porque não, nem puxou o vídeo. Ah, Puxa já sei o tu, que mano. pode ser. Pera aí. Eu acho que o videogame lá em cima pode estar baixando, não é? Antecipado? Pode, pode. Deixa eu ir lá então. Se tiver Só um ligado lá, pouquinho. deve estar baixando. Deve vir que as atualizações são de 20 GB mais ou menos, né? Esse gostosinho, hein? Verdansk vai voltar. Quem dera. Sonha. O dia que saiu, eu falei pros caras: para de reclamar. Pode vir um mapa pior. Dito e feito. Pô, mas é o que o Marreta falou, cara. Se volta Verdansk, velho. A comunidade já tá meio tóxica, o jeito de jogar mudou muito. E ia dar assim, um mesinho ali e a gente ia ficar feliz, mas depois ia continuar E reclamando, reclamar pô. de novo. Reclamar dos caras marcando as Não, continua escadas. horrível. A sua Deixa eu mira? ver aqui. Minha mira? Também. É, ó. É normal, né? Isso demais do que normal. Vocês já estão acostumados. Deixa eu ver aqui se é... Não, mas a Steam não tem como estar baixando nada se eu tô offline. Downloads. Não, se a Steam Zero. tiver aberta, ela costuma baixar os negócios, cara. Não, tá zero aqui. Tô aqui no download. Oh, então, e aí agora, como que Então a internet faz? que tá Pode puxar. ruim mesmo. BR. Na BR não tem, só tem acreditando lá. Esse Ei, é, mas Gigode! puxa uma dela aí pra gente passar. A gente tem que ganhar um Acho que modo fechou desse aqui, ainda. cara. Acho que entrou o Furlan aqui já. Quem que é? O Gigode. É, ele tava, fala aí, ele tava me chamando, cara, mas já tava fechado no grupo lá, velho. Ah, tá. Só a gente. Ai. Bom, não é Ai, nada bicho. baixando não, a internet que tá ruim mesmo. Mas o 5G voltou, a TIM tem cobertura aqui em Guadalupe. Tomara que essa porcaria dos planos de internet aumente monstruosamente e que a China venda algum roteador daqueles brabo, porque eu vou precisar de um roteador da China que aqui não deve vender, eu acho. Rapaz, eu coloquei esse Comprar roteador aqueles. Eu coloquei aquela aqueles internet roteador do coisa lá diferente. do. Melhorou Roteador bastante. aqui? Ricão lá, esqueci o nome dele. Como é que chama esses roteador? É. Mesh. Mexe. É bem melhor, né? Porra! Pô, é outra coisa, cara. Eu coloquei Não, aqui, esses tentei roteador esquecer. aí é show de bola. Mexe o quê? Bumbum. Ele se mexe o roteador? Mesh. Tipo Você assim, rodando pela conforme a casa. internet vai. É, ele vai andando igual um aspirador de pó. Caraca, sinistro! Não, tipo assim, aqui Porra, às mas. vezes. Porra, O você quê? não acreditou nisso não, né? É mentira? Claro, Marreta, caralho. Caraca, pô, sei Porra, lá, né? Pensei velho. que. Ah, não, pô, de repente o Puta sinal que daqui do quarto tá pariu, ruim, aí o roteador ele se arrasta. É, não tem um aspirador robô, pô? velho. Ele é igual, ele vai acompanhando o sinal onde você tá com o celular. Do nada ele Não, saiu mas ele. voando, O que tá sinal dele pegando no caso do é mais vizinho. forte e mais amplo. E aí, Jefferson Souza, bom dia. Obrigado, Gigode, por E curtir não a é. live aí, hein? É mexe. Mexe, MASH, eu sei o que que é um Não, roteador mesh. MECH. É mexe com E? Não, eu acho que é MASH. Não, é. Se for o que eu tô pensando, é MESH só. MESH. MASH, é mexe. ME? Ah, então é. É, só errei o A com E. É isso aí mesmo.
Roteador mesh. O negócio é grudar o fio na internet lá já era. Não, cara, eu tô com a esperança de que esse 5G, quando tiver bem bombando. Fica conectado direto. Entendeu? Eu sei que, tipo. Eu não sei se eu vi direito, cara. No Facebook, há um tempo atrás, tinha um aparelho. Lógico que era golpe, né? Era um aparelho que passava a internet ilimitada, internet mais forte, que não sei o quê. E eles botaram internet 5G. Porra, isso daí nem existe ainda. Aí comecei a pesquisar. Eu sei que, tipo assim, na Índia esse aparelho existe mesmo. Índia, China. Não pesquisei se existia nos Estados Unidos. É um aparelhinho que você bota na tomada. Deve ser de chip, né? E funciona a internet, né? Compre aquele lá daquele dono da... Já viu o preço daqui? Daquele maluco ricão lá dos Estados Unidos, lá? Elon Musk. Já tá funcionando, né? É, compra dele. Já tá funcionando no Brasil. É 11 mil reais anual. É, o total dá uns 15 conto que você gasta. Uns 15 conto anual. Pô, 15 conto anual. Você vai gastar mil reais no mês pra jogar videogame. 11 mil você compra equipamento, mas anual não dá 15 conto. É só no primeiro ano isso aí, né? Depois é, no primeiro ano é 500 conto? É, porque... Não, é 500 reais por mês, se eu não me engano, não é? Mensalidade? É, então, não dá... É, em torno disso. 500 conto de mensalidade. Mas o equipamento fica, né? É uma antena. É. Ah, aquela antena ali a gente faz uma... Ah, eu acho que isso aí pra quem mora em afastado deve ser bom pra caramba. Sim, a internet via satélite ela é feita pra lugares isolados, né? Fazenda, sítio assim que é interior. E aí, Júlio César, tá bom dia, tá tirando beleza? Interior, rapaz, aqui tem internet boa, viu? Aí no interior, pô, é uma cidade do interior, pô. Aí aqui tem torre. É o interior. Filho. Interior aqui da é onde? Interior. Interior. Interior de São Paulo não é interior, pô. Interior de São Paulo é São Paulo. Aqui tem 22 mil habitantes, rapaz. 22 mil? É 22 mesmo? Mil? Ué, é pequeno mesmo. Menor. Nossa, que tô falando. 22 mil, qual cidade? Olivarano. Ó, parece a rua de trás aqui de casa. Pô, fé. Pô, 22 mil tem aqui na favela aqui, mano. Aqui na não, rua Cometa, mano. Tô falando que você... Uma casa vai, tem 50 pessoas? Eu vou falar que tem. Dá pra nascer tá cidade bonita casas, igual a mim. Já deu a cidade do Vila. É. Cidade aqui é linda, velho. Bem cuidada. Rua boa. Ele não quer falar o nome, ele quer esconder. Bem cuidada é mentira, velho. Bem cuidada, bem cuidada. O prefeito de como agora é o nome não presta, da mas o outro era muito bom. Fei, o povo vem de São... O que tem nego de São Paulo que se aposenta e vem morar aqui, filho? Você não tem noção. Como que é o nome daí da cidade? Santa Rita. Pô, aqui tudo também tem quatro. Um monte de gente, mano, que se aposenta. Leva tiro e morre e já era. É São Paulo? São Paulo. Se aposenta pra interior? Sempre. É, Santa Rita tudo passa quatro. Se aposenta pra sempre. Fala aí, vai. Nunca mais vai trabalhar. É. Mano, a minha internet vai cair, eu acho, hein? Ô, mano, tá muito vermelho aqui o BS. A sua experiência onde você foi passear de metrô. Cara, muito tempo que eu não andava de metrô, cara. Nossa! Cara, eu saí da Pacheco foi em 2014. Cara, pode crer, depois que eu comprei o carro, eu nunca mais andei de metrô. Caraca, muito maneiro. Porque a paisagem, mano, até que é bonita, entendeu? Fazia uns 15 anos que eu não andava de ônibus. Aí esses dias eu fui pro centro lá da cidade. Aí voltei de busão, minha esposa, oxe, tava doente andando de ônibus. Ai, na moral, mano, CPT. Achei um contrato. Chateado. CPT ramelou com você ontem. Tô chateado com o CPT. Isso é pra mim. Era pra eu ter. Eu era pra ter cobrado os meus honorários, mano. Ontem eu ia ganhar 50 mil estrelas na live, mano. Quanto que é 50 mil estrelas? Cobrar ele. Aí. Devia ter cobrado. Ó, tem uns caras. Mano, eu vou. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que meu OBS. Não é possível. Fecha o OBS, velho. Joga sem live. É, eu acho que vai ter que ser isso, porque tá bem zerado mesmo. Ai, garrei. Cara, caiu muito cara aqui, mano. E as meninas também. Mate todo mundo. Vai! Vamos, jogo. Andar modo bot, que tem um cara aqui, eu tem acho. Tem cara aqui comigo. Eu acho que tem um comigo aqui também. Comigo tem uns 30 aqui. Ah, não sei como. Jogo, me dá uma arma decente, pelo amor de Deus. Aí, 12. Aí é foda.
Tem um cara aqui comigo. Marquei o ponto de corte. Bah. Felipe é o colete verde. Colete azul. Aonde? Aqui, ó. No verde, já vi. Caiu. Mas isso aqui não é pra auditando, bateu um cara com um tiro. Tem outro, Felipe. Ai, meu Deus. Ah, vou me esconder aqui. Esse foi. Nossa, quase que eu roubo. Caralho, Felipe não recuou, não. Perto da lupa tinha mais cara aí. Perto da lupa tinha mais cara. Na esquerda da lupa. É dois. Tô fazendo clutch. Que é clutch? Tirei colete de ali, ó. Vai lá e tomei o sniper. Tá caído. Um toque. Boa. Passando placa. Tava sem placa, segura. Por isso que eu caí. Felipe, dá um tiro, não te acabou a bala. Ufa. Um aqui já era. Nossa, que sorte. Tá boa a bala. Ó, inimigo na O. Aí, contigo. Vai roubar aqui, tem ó. Tem outra equipe atrás. Deu merda. Ó, o cara tá com mó rambona. Aqui, ó. Eu acho que tá naquela casa ali. Seguindo. Tá lá mesmo. No roxo. Depois da casa. Na casa tá da lua. Colete azul. Um tiro. Vai mamar. Tem mais um ali. Não, é distração. Ele tá na outra casa. Seguindo. Agora eu vou ficar boladão. Segura. Ai, tem mais. Ai, não tem loja aqui. Pô, já tá. Loja pra trás, tem loja pra trás? Não. Nenhuma? Não adianta correr pra fora do gás. Você vai ter que vir pra cá, ó. Marquei o destino. Aí é foda. Companheiro liberado pra remobilização. Corre pro outro lado, Marreta. Corre pro outro lado. Não. Tava com o mapa aberto aqui só pra. Será que dá pra ter... Ih, muito tiro na direita. Não dá, a lupa tá presa, tá dentro do lugar que não abre. Deu ruim. E aí, Cassino, e aí, Gameplay, certo. Bom dia, tranquilo? Ali, essa loja aí é onde que a gente morreu, né? Uhum. Eu tô indo pra cá. Pra essa loja? Tem balão, não? Ah, é, essa loja. Essa loja aqui, ó. A loja que marcou, que tá marcada aí, é onde tava tendo tiro agora. Tá pra cair lá ou não? A preta tá no Silvio, vai ficar bravo com ela. Ah, não dá pra cair aqui, tá pra trás. Ó, o cara aí. Meu Deus. Que isso, moço? De arma ainda, gente. Deu loadout, ó. Não é loadout, não. É arma do chão também. Ah, não. Ah, tá. Anti-inimigo ativo. Oh, mas as armas do chão desse modo é muito fraca, né, cara? Não é umas armas boas, né? Igual, tipo, nos outros modos. É. Rapaz, já sei que dá um jeito de comprar. Ali, ó, tem uma loja lá. Vendedor aqui, se precisar de... Os caras estavam dentro da casa embaixo, né, Felipe? Consegue matar, velho. Deixa eu lembrar aqui onde que é. Não, sim, eu sei onde é. É aqui, ó. É aqui, ó. Não? Marquei o posto de socorro. É ali na esquerda. Marquei o posto de socorro. É. Confirmando estação de compra. Aqui já passaram. Ai, alerta! Pronto, agora eu tô vivo. Agora eu não morro mais, mano. Impossível de eu morrer. Como se o alerta desse o poder da imortalidade. Marca a loja da direita aqui, do sentido oposto que a gente tava indo naquela hora. Essa aqui, ó. Marquei o posto de socorro. Você chegou a fazer aquela otimização que eu passei pra você? Fiz. O que você achou? Ficou mais liso o jogo. Eu ganhei pouco FPS, mas ficou mais liso. Mas ficou mais liso, não ficou? Pô. É. Igor, quer ir na frente não? Que eu tô com o Tenai. Se tu morrer, eu vou pra outro lugar. Ui. Ah, é o Igor que tá aí. Cara, vê quanto que tá a caixa pra comprar. Tá custando... 7,5, acho. 9,400. Oxi, tudo isso. Ah, porque é 15 mil, né? É. Dá pra arrumar aqui em algum lugar... Dá não. Será que passaram aqui nessas casas de cima? Aqui, eu tô aqui, passaram. Passaram em tudo mesmo. Chegar esse contrato aqui então, pelo menos, pra ver se... Não tem nem ó. É, tá tudo aberto aqui. Baixo o treta tá rolando, solto.
Tem arma não, filho? Tá sem arma nenhuma? Pega essa aqui, ó, muito boa, granadeira. Dá essa. Toma aqui, segura a faca. É essa mesmo, pô. Tá dando inimigo. Não. Vou cagar na loja aqui, ó. Tem arma, não tem arma. Ele comprou, hein? Pega a fara aí, Felipe. Eu dropei a fara aí na sua esquerda. Não, não, não. Agora já foi. Ai, caramba. Eu dropei a fara e a bala, até, pô. Até matar ele, né? E essa caçada que tá aqui perto? Olha os caras aqui, ó. Aqui. Aqui. Lá na aberta. Lá os caras. Balão. Tem uma arma pra contar pro pelo. Felipe, ali para. Ali os caras tá de loadout, ó. E bala de AR. Ou furlan. Pega aí, ó. Acho uma arma. Médio calibre aqui. Esquece isso. Pega a fara, pelo amor de Deus, aqui. Pega pegar, vou pegar, alguém. Vou pegar. Me dá, que eu tô sem nada. Eu tô de SMT aqui na mão. Cadê os caras? Agora eu vou matar. Pegou? Vou ficar com a pegaram o balão, pegaram o balão. Ó as balas dela aí. Médio calibre aqui. Ó os caras no meio da rua aqui, ó. Movimentação. E a gente vai ficar olhando ou a gente vai pegar esses caras? Fogo da caçada já era. Maravilha. Opa, ah, dá pra comprar o loaded, dá pra comprar o loaded. Ih, rapaz. Agora desceu todo mundo. Ah, tem um cara em cima do telhado aqui comigo. Nossa, tô tomando lá de traizão. Lá de traizão, não tem nada a ver com isso. Consegue subir não pra gente comprar lá em cima? Vamos subir lá, vamos subir lá. Bora subir, mano. Recua, vamos. Tomei tiro de tão longe, meu amigo, agora. Ó, olha lá o cara tentando me acertar, ó. Alvo marcado. Lancei um ataque pra aqui, lá. Outro time já. Outro time tá perto aqui. Ai! Na nossa esquerda, azul. Tomei, morri. Azul, tá na sua esquerda. Tô morri. Subindo junto com o Felipe. Pega aqui pelo direito do morro aqui, ó. Alguém me ajuda. Se vira, filho. Mas eu posso dar um tiro de... Cadê você, Fulano? Ah, tá, acho que tô vendo. Ajuda, tô com uma Mac 10. Ajuda. Se vira, Fê, dá seus ajuda pontos. Nesse modo aqui não existe. Ai, não, filho. Morri. Ah, não. De onde? Aqui, ó, aqui, ó. Jogaram ataque. Mataram o Fulano. Vou comprar. Dá pra comprar ele e o Loader, eu acho. Compre o Loader, esquece eu. Não, dá pra comprar com o dinheiro que você volta, eu acho. Eu compro, porque eu tenho desconto. Ó, 1.400. Tem 900 desconto. Vamos ver quanto que ele volta. Os caras vão querer subir. Ou aqui, será... tá aqui, ó. Já desceu o valor. Ó o Lodas aqui. Deu uns tiros nele pra segurar um pouco, mas ele tá... Viu a granada de luz. Opa! Tá direita, tá... Tem um cara voando. Vira direita. Já tem outro na esquerda. Já tem outro no morro aqui, ó. Vai tomar no... Bosta, eu acho uma arma essa bosta que tem mira, nada. Tá aqui. Caralho, marreta. Subiu o morro. Tá na direita em cima aí, ó. Vamos voltar atrás da pedrinha, em cima de você, Furlan. Não deixa. Correu pra esquerda, Furlan. Caiu. Vou fazer o... Esse aí caiu, Furlan. Aqui, ó. Finaliza ele aí, vê se tem grana. Era uma Rose? Era. Mas tem mais outro. 4.100, dá pra comprar o Igor. Pega aí. Quem tá com a grana é o Fulão, o Fulão que tem que dropar. Sangue. Ó, os caras estão aqui, ó. Indo atrás do atirador. O cara tá vindo. Cadê o... Ó, o cara aqui no centro, zero. Tá aqui, Felipe! Ah, filho da... Ah, mano! E aí, Júnior? Rabutata... Não, já tá embaixo aí, tá na sua frente. Aí, cachorro! Cadê e aí, Wesley Barbosa e tá Israel Pirata? Aqui, ó. Compram na loja aí, aqui, assim, Fulano, compram aí na loja. Marquei o ponto de encontro. Que o gás tá vindo. Eu tinha dinheiro? Não, né? Tinha. Eu não tinha. Eu tinha? Não eu tinha. Eu aqui. Pra comprar o outro. Dropa o dinheiro aí. Tá em cima do telhado. Pera. Deixa o dinheiro no chão. Caramba, não tinha dinheiro, mano. Tinha, mas o Furlan tinha que ter soltado naquela hora o dinheiro, né? Não, agora. Que jeito, filho, tomando tiro tudo quanto é lado. Fodeu de novo. Ah, quando o Marreta pediu, você tava lá em cima, assim, não sei tomar. Ah, dinheiro. Mano, não é possível! Tanto você tomou? Lá de cima! É, já pulou. Ah, já. Olha isso, mano. Cara não morre, não. Que mira é essa, hein, pai? Que mira é essa, hein? Que mira perfeita! Por que a minha mira não é assim? Poxa,
E aí, Fausto Conrad, bom dia. Bom dia, Lincoln Neve. Cara, mas com esse ping também não dá pra brincar, não. Não, você tá matando, você não consegue nem ter reflexo. É, não dá. Pode crer. Quem que puxa, o Igor? Foi brabo. Ei, faz o que? Puxa de novo? Se vira, mano. Puxa ah, não, que tu puxa, quiser. Puxa normal. Puxa rebote, então. Vamos pra treta. Pô, vocês acreditam que ali eu mato mais do que em rebote? Mato. Mas fazer o que? É isso. Às vezes vai. Às vezes não vai. Porém, os inimigos estão mais bem preparados do que a gente. Deixa eu falar com a... Cadê a minha encrenca aqui? Ué? Cadê? Pelas barbas do Barba Ruiva, hein? Barba Ruiva é maneiro, né, mano? Aí, joguei umas par com ele, ótimo, velho. Figuraça. Pô, já viu a live, mano? Ele fica... Ele mano, faz ele, a live... Por fora, mano. Por fora, mano. Maneiro, pô. Pensa num cara que aceita um rusha. Bicho é turrão, velho. Ganhamos uma, o cara ficou chorando na live dele lá, velho. Acontece pouco, mas acontece muito. E aí, Carlos Henrique, bom dia, beleza, mano? Cara, alguém me passa depois o loader dessa KG, maluco? Correto? O colega meu tomou Shadowban ontem, velho, coitado. Ah. Oi, e vou falar pra você, hein? Jogando no console, viu, filhão? O treino acabou. Suspeito. Vai começar a luta de verdade. Mas acontece que os caras que jogam no console, quando pega de próximo, né? O Ensis dá uma ajuda. Os arrombados de rebote, tudo denuncia. O cara tomou. Rebote é o mapa da denúncia. Aposto que deve ter, devia ter sido o Pinzan. Não. Denunciou o cara e o cara tomou o Shadowban. Caralho, o cara me matou. Vou denunciar. Pinzan tava com nós, pô. Então por isso que caiu. Ah, não, é, tava no mesmo time então. Ressurgência. Onde vamos? O Kai se aproxima da sua posição. Vão pra zona segura. Aonde? Não sei. Onde? Sobreviva pra remobilizar. Jogaram gente, ó. Caiu, vou pegar uma arma guerra e vou descer, vou matar ele. Quer ver? O massa verde marcando posições de entrega. Caiu? Matou no Facebook. Tem um cara caído aí, ó. Caiu de novo. Matou o pesadelo no ladrão. Caminhões blindados entrando na AO. Se preparem. Ai, me ajuda. Morri pro Zé Camper. Ai, sabe o que, que eu descobri? Dá pra subir aqui em cima por aqui, ó. Ah. Inimigo entrando na área. Seguinte olho no céu. Literalmente. Tem como alguém dar um tiro nesse cara aí? Morri. Caralho, tô tudo na rua. Ó, Lula ladrão. Lula ladrão. E aí, Wilson Forte, e aí, Jefferson Reis, bom dia, rapaziada. Olha o meu comentário. Pra caixa aqui, Igor. Estão bugados. Pô, vocês ficam arrumando essas tretas aí, ó. Sou um cara da paz agora. Eu não arrumo treta com ninguém. Tô fazendo igual uma reta aqui, ó. Só. Ó, Lutian. É, pode ser também, né? Você tá remobilizando, faz valer isso a pena. É, Fulão, o Jefferson falou aqui uma coisa aqui, ó. Shadowban no console geralmente é por falar coisas que não deveria. Então eu tô fodido. É. Fih, se eu não fui expulso antes quando eu tinha o Xbox, não vai ser agora não. Ainda bem que eu sou da paz, não gosto de xingar ninguém. Anti-inimigo de arrombado ativo. Eu até xingo, né? De arrombado é da pode. Paz, é da paz.
Mano, só vou descer da minha parte quando eu encontrar o CPT, que eu vou encher aquele arrombado de porrada, mano. Eu falei pra você pra caçar ele ontem, né? Você não... Aí, vê só. Tem cara em laboratório. Olho aberto. Equipe inimiga rastreando sua localização. Como eu sou camper, vou subir na torre e vou ficar esperando lá eles passar. É só esperar o gás vir. É, então, eu sou camper agora. Sou um camper com a mira mais legalzinha agora. Coitado, esse pesadelo aí vai ter pesadelo mesmo. Tanto que já morreu. Não, hoje o carro não vai me atropelar, não. Hoje eu tô ligadaço. Cheguei, pendrive. Vamos morrer junto. Não escuta, pendrive. Tá me escutando, não? Tô, agora tô. Taquizinho, o gato tá vindo. Onde é que vocês estão? Nossa, vocês estão longe. Tomando fiarro. Olha o gás aí, rapaziada, chegando! Aí, o cara no segundo andar, falou. Aquela janela que tava te atirando. Caralho, que treta é essa que vocês estão arrumando aí, mano? É outro time atirando. Eu sou mal. Deu bem, Marreta. Tô longeão. É louco. Ó o cara aqui, ó. Dois aqui, ó. Inimigo marcado. Agora eu vou. Muito bem. Deu bem. Entrei. Mais um. Passando um colete, pendrive. Eles estão em cima do telhado? Continua em frente. É, não, deu bem mais um lá, só falta um. É o que tá caindo em cima de tu aí, ó, aqui, na sua cabeça. Tem um cara comigo aqui. Subindo. Ó, o cara aqui, ó, o cara aqui. Nossa, tomei uma snipada do aqui, cara. Tá aqui. O cara caiu aqui em cima mesmo, Marreta, você tem pra falar. Tem cara aqui fora, pendrive. Tem pra falar que o cara caiu aqui, né, Marreta? Eu falei que o cara caiu na tua cabeça. Não, você, mas você falou assim, acho que o cara caiu. Não, aí, na outra casa aqui, ó. Mesmo, forte, firme. Ó, macho. Ó, o cara caiu. Mano, tô pinando tudo! Ó, vai se bancar, até morrer pro cara aí. Anti-inimigo ativo. É que fala, fala. Subiu esse cara. Meu Deus do céu! Aqui é fora, aqui é fora. Eu morri! Eu morri, mano! Mano, tem muita gente ali! É lógico, mano, é possível! Matar o cara. Mosquei, mano! Eu não tô acertando nada desde ontem! Ou será que a minha arma tá ruim? Não, tem vou jogar com essa Milano, não. Eu troquei a Milano e escolhi agora. Vocês não conseguem comprar uma caixa aí, não? Porque aquela lá esquece. Consegue. Sim. Eu vou jogar com outro lugar. Eu acho que a minha Milano tá cuspindo algodão, mano. Não é tiro aquilo lá, não. Mas a Milano tá com nós. Eu falei com você ontem. Mas eu tava deletando com ela. Não. Para de conversa. Outro dia eu joguei com ela, tá muito boa. É, você mata um cara, você acha que a arma tá boa? Um nada, matei uns 25. Objetivos encontrados. Vá pro próximo local. Toma facada. É o que você quiser. Esse é o carro. Quer comprar caixa? Caixas de suprimentos achadas. Muito bem. Eu preciso de 4.900 na loja. Caramba, uma Suíça aqui. Não, uma Suíça não, uma car, mano. Tem uma caixa de armamento do lado do casarão aqui, viu? É os caras que a gente tava matando. Caramba, cadê minha arma guerra então? Será que o pai ainda sabe jogar de snipe? Vou fazer o Vant. Quer dizer, eu não sei nem jogar assim. Em cima do control center. Vant aliado no céu. Um Vant aqui, ó. Vou pegar a caçada aqui. Pega essa 12 aí, eu vou falar o que você vai fazer com ela. Alvo da caçada definido. Pode matar. Caralho, aqui, eu morri não. Feio. Ah, sai daqui, camper. Caralho. Olha o cara ali, Felipe, no roxo. Marquei o destino. Não vai matar o Igor, não, safado. É dois, cuidado, tem mais um que tava perto. Contato. Caiu. Solicitando voo de recon. Isso tá caído aí, Marreta. O amigo tá lá na frente. Aberto. Tem outro aí, mano. Cara, essa 12 aqui, os caras não param de jogar com ela, né? Granada lançada! Tá um poço. Caralho, tem uma galera aqui! Nossa, mano!
Por que que eu tava jogando com aquela arma, maluco? Por isso que eu tava morrendo. Burro pra caramba que eu tô lendo. Tem gás chegando. Zona segura realocada. O alvo da caçada foi marcado. Acaba com ele. Ataque de dispersão aliado... Chama seu amigo aí agora. Ativa. Vai? Rapaz, eu ainda sei jogar de sniper. Ah, olha isso. Deixa eu acelerar o seu tempo aí, filho. Tá bem curto. Muito grande, né? 40 segundos. Deixa eu diminuir aqui. Quer lodas? Não, né? Meu Deus, os caras não param de camperar, velho. Ave Maria. Colega de esquadrão remobilizando. Lobo da caçada já era. Maravilha. Tem máscara aqui, placa e... Deitado, agora é com vocês aí, ó. Vou comprar um lodas aqui, se vocês quiserem. Joguei lá na frente. E aí, Gabriel Borges, bom dia, mano. Caixa de munição também tem. Ah, subi não. 20k morri porque esse bosta aqui. Tem dinheiro aqui, tá? Alvo marcado, manda! Caixa de munição. Pô, esse Black Mamba aí, beleza. Obrigado, Leonardo Teodoro, pelo compartilhamento. Ele ficou deitado atrás da porta, velho. Ah, ele tava escondido, eu não vi. Nossa, arranquei colete azul do cara lá. Alvo marcado, manda! Aí é foda, jogo. Os reforços estão a caminho. Ó, tropei aqui 2.800, quem quiser fazer alguma coisa. Eu tô com caixa de munição, quem quiser é só pedir. Eu preciso. Ah, eu era bom, hein, jogar agora. Muito obrigado, gordinho goloso. Fazer mais alguma coisinha pra gente levar. É sempre bom ter um negócio pra viagem. Caixa de suprimentos marcada. Pegue os itens. Próximo objetivo atualizado. Quantos caras vão se matando lá, eu vou me reequipando. Eu deixei uma máscara lá na loja. Errou, também. Hein? Melhor nem pegar o balão e subir, né, não? É. Tá no cabaré, eu tinha um balão portátil, só não sei onde que eu larguei. Eu tô com um trofo pra não ficar no cabaré se quiser. Ah, no cabaré não tá safe. Não, mas dá pra ficar lá um pouquinho. Ó. Tem ninguém no cabaré. O cara aqui, ó. Um cara só na rua. Ah, deixa eu ver aqui se eu acho o. Então. O troço daquele de gás aqui pelo caminho. Os caras lá em cima, ó. Marquei o destino. Caçada laranja em mim? Oxi! Derrubei um lá. Aqui na loja, aqui na loja, aqui na loja. Aqui na loja. Derrubei aqui na loja. Ó, os caras na esquerda ali. Não vai viver, não. Hehehe. Tem cara aqui lá em cima ainda. É o último que tem esse cara. 3 meses, né? Obrigado, Leonardo. Obrigado aí pelo apoiador. Esse time aí. Entrou dentro da casinha. É, eu vi. Tem gás chegando. Querem um vante? Eu vou tomar esse dinheiro aqui, mano. Tá lá. Querem um vante, ó o vante. Tem um na casa aqui e outro aqui já. Marquei o ponto. Solicitando voo de recuo. Cheio de grana, ficar com esse dinheiro aqui, nada. Alvo marcado, manda. Os caras aqui, ó, control center. Ataque de dispersão ativo. Ah, é, Black. Toma. Agora é nós contra o cara de control center só. Lancei um ataque pra lá. Derrubei um de control center. Tá aqui, ó. Passando aqui. Lancei um ataque, hein. Isto! Ai, meu ataque me derrubou! Só ataque, né, Marcos? Tá um tiro, tá um tiro. Vai morrer no gás. São dois, tem um lá na frente, viu? Eu tô duro. Tá travado dentro do gás, com a da concussão. É um só, cara, comigo aqui, você cara comigo, peraí. Aqui. Peraí, tô tentando... Tá aí dentro muito? da tendinha. Você tá caindo, tá na vida. Tá de parabéns aí, viu, Maíra? Marreta, liga o monitor, Marreta. Eu matei um cara, pô. Ponte. Poxa, é a munição que tá jogando. É que eu tava de Milano. Vou até trocar. Ô,
Tá em missão de paz, mano? Se eu não compro aquele Lodas pra vocês, se eu não compro a caixa de munição, se eu não compro mais cara de gás e ataque aéreo, vocês estariam na mesma posição que estavam? Eu sou um suporte, porra. Caralho. E aí, Nobre Parfum, bom dia, boa tarde, bom dia. Não, bom dia. Rapaziada, lembrando que a nova season é às 13 horas da tarde. Então, às 15 eu estarei on, eu acho. Que sim. Ou talvez não, não sei. Vou trocar essa arma aqui, pera aí. Essa arma aqui tá... Essa arma aqui tá zoada. O que que a mulher mandou aqui, pera aí. Tem que olhar o celular aqui, sim. Que? Deixa eu fazer aqui um música. O que, que eu ia fazer mesmo? Esqueci. Aqui, ó. Soldado inimigo por perto. Confira as armas e equipamentos. Lembra. Dá tempo antes de mobilizar. Tranquilidade, Nobre Parfum. GGzinha sorteada. É, deixa eu ver aqui se eu tenho a arma guerra. Soldado inimigo por perto. Arma guerra salva. Não. Já sei. Não. Já era. Ué, a K98 do... Não é no fuzil de precisão, não? É em outro lugar? Não achei. Deu ruim. Tem que usar do Vanguard. Ou de alguém que eu achar pelo chão. E aí, David Luiz, bom dia. Tranquilo, mano. Obrigado por curtir a live aí. Eu vou tomar mais um copinho de café, hein? Caralho, meu ataque me derrubou, mano. Eu podia ter matado aquele cara aí. Ele tava estunado, bombado, sem sangue. Urgência. O cara está chegando na sua posição. É e aí? Melhor começar a correr. Vai, vai. Pulei. Achei um lugar legal. Pulei não, eu tô apertando F pra pular, velho. Ah, super people! Ai, cão, cara aqui. Morri. Cadê a arma? Meu brode. Foi mal, mano. Felipe, caixa de placa. Anti-inimigo ativo. Lançando fragmentação. Fosse no Super Pipo, eu já tinha. Opa, isso. Lá aqui embaixo, ó. Tá aqui embaixo. Alvo da caçada identificado. Vai lá e se diverte, tá? Tô estando passo aqui em cima. Nossa, vem mais um, pô. Só três juntos. Nossa, como é que esquerda tá aqui, ó. Eita, porra, pulou. Não é a caçada? Peraí, peraí. Onde é que essa caçada tá, mano? Anti-inimigo ativo. Ah, tá por lá nem embaixo. Inimigo. Podre, velho. Ai, caralho, o cara é bom!
reclamar não é bombom. O alvo da caçada já era. Quebraram o vidro aqui embaixo. Anti-inimigo ativo. Mano, não tem loja se não conseguir comprar as coisas. Tô com tenaz. Tem um cara aqui. Tem outro aqui. Corri. Eu também. Eu já tava caído. Eu achei que você não tava caído. Ai, ai, ai. Não vê mais nada, né? Eu não vejo mais nada com a mira boa. Imagina com a mira ruim. Ó, o cara quebrou a perna lá atrás. Mó mané, mano. Deu mole. Esse é meu parceiro. Ah, tomei no cu. Olha o jogo que demora pra jogar caixa, velho. Vou ficar voando. Meu Deus do céu, senhor. Nossa, o cara tá tomando muito. Esse jogo tá pela hora da morte mesmo, né, mano? Tem um aqui, ó. Tem um aqui, ó. Pulou, pulou. Pulou, entrou dentro da parada. Pela hora da morte esse jogo aqui, velho. Vou tocar, dá um tiro, mano. Dá um tiro de pistola aí, né? Que derruba. Tá chegando mais um. Puxa, tive mais um aqui, ó. Aqui, ó. Ó, pegou minha arma. Atrás de você, verde. Meu Deus, caí! Eu tô com munição, velho. Tá na vida. Nossa. Tá vindo mais um de lá de cima. Vai dar certo. Tá aqui já. Ah, não, é o. É um fulano. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Valeu, irmão. Carrega de armamento a caminho. Pelo menos nessa eu consegui fazer 3 kills, mano. Ó, time. Tem um balão aqui. Melhoria de campo disponível. Olha onde vocês estão de posição. Caiu? Pra não cai, velho. Onde é que ficou os amigos? Botado em cima. Tão voando. Tão indo no Lodas, eu acho. Ah, então foi embora. Ele foi lá pra casa da vovó. Caixa de placa aqui. Pulou um PQD aqui, ó. Seguindo. Caixa de munição. Eu preciso de munição. Faz um punch aqui, Felipe, ó. Ó. Mano. Ah, lá de cima. Nossa, lá da casinha. Quebra a vidra, meu Deus. Caiu. Desliguei o ataque. Aí, Fura, você me deve sua vida. Atenção. Eu também pensei que fosse. Dropa um colete aí, Marreto, por favor. A caixa aqui, ó, toma. Aqui, na bosta, um tiro. Ah, tá longe. O cara tá no vante aí, galera. Tem... Ai! Atingido. Tô tomando do outro lado. Tá aqui fora, pô. Cara, a gente tá cercado, tem mais, tá? Tem mais um aqui. Inimigo entrou na área. A gente tá cercado, valeu, Felipe. Mano, é uma bosta esse prédio aí pra atirar também. Colega de esquadrão, remobilizando. Aqui, tá aqui. Caralho, faz barulho, velho. Meu Deus, tá abraçado. Explode! Eles estão mirando em mim. Caralho, que maluco rápido, mano. O cara já saiu do bagulho, já pulando em cima da caixa e me enchendo de bala. Tô tomando, em cima. Você tá de volta na luta. Ó, ali, ó. Oxe, não vi. Tá caixa d'água, velho. A gente tá na zona segura. Fiquem de olho. Ah, aqui dentro da casinha. Ali em cima. Nossa, é dois. Peguei a arma errada. Meu Deus, o cara tá, tá abraçado, rapaziada. Tem dois aqui dentro, abraçado. Tá uma Rose. Tem um tá derrubado. Caído. Tem mais aí dentro. A Rose já era. Morri. Morri. Quê? 25. Presta atenção. Eita porra! Mano, tem outra equipe aqui, tá? Tem outra equipe. Lá em cima de... Entra aqui, verde. Os reforços
Caralho, pô, sim, sim. Armando uma mina. Tá outro no telhado, tá outro no telhado. Avante avançado, inimigo. O cara está vindo. Vai, vem aí, ah, outro. Nossa senhora, furlando. Tem cara aqui em cima. Fiquem de olho no céu. Liquidação ativa. Tá o cara na perdi caixa. Perdi minha M13. Aqui, ó. Alvo, vem aqui. Avante inimigo ativo. Alvo da que... caçada identificado. Tiro. Vai resolver rápido. É a Rose? Isso. É. Tem cara ali, tá? Tem cara ali. Nossa. Tem cara aqui embaixo. Não. Caralho, eu tô rodando aqui feito uma piroca louca e não acho suas ninguém, armas. Peguei suas armas sem querer. Ó, oh, peguei daqui, ó. Ah, corri. Tá aí. Derrubado. Equipe eliminada. Porra, que susto. Susto. A janela de ressurgência vai fechar logo. Eu acho que o cara caiu na minha mina. É hora de cumprir os seus rastros. E Henrique Bueno Matos, bom dia. Beleza, mano. Cara, alguém tem bala de sniper aí sobrando? Bala de sniper? Tem 40, toma. Não. Aqui no roxo. Deixa eu comprar colete. Ó, tem um montão aqui, ó. Tretando. Ai! Vamos comprar ali atrás. Ah, não tem lógica. Fulano, tem um na sua esquerda aí, tá? Eu vi. Vem, guys. Chegando. Mano, eu vou ficar aqui não. Eu tô ferrado, tô sem colete, sem nada. Cara, deu hora pegar. Pega aqui, ó. Acabei. Ai, tomei. Lá de cima, você tomou aqui, ó, de cima do aqui, telhado lá. Tava podre, tava sem colete. Caralho, lá de cima. Ele tomou de cima. Lá da casa da vovó. Marquei o destino. Deixa pra lá, foi nada. Inimigo entrando na área. Aí, ó. Ah, colete azul, um tiro. Sobre ataque! Ah, mano, não vou pra ali não, que tem muita gente ali. Meio da rua ali em cima, ô Igor. Atravessando a rua, Passou aí, ó. Aí. Aqui, ó. Colega de esquadrão remobilizando. Chora. Agora é. Olha o discípulo do Tony Boy. Aqui, ó. Toma. Meu Deus. Cara, a gente tem que subir. Também acho. Mondinho! Mondinho! Perdi. Ai. Uhul! Ó o cara. A tempo, olha o cara ali, ó. Ah, nossa, caiu! Que tiro. Dois caras aqui de cima. Ali, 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 outra porta. Arma apoiada. Ai, me pegou! Recon ativado. Ah, o cara dropou o vant na hora, mano. Colete azul, ó. Tá aqui na frente. Tá na sua direita. Caiu. Tem uma arma, não tem uma arma, Felipe. Tá caído, tá caído. Aqui, ó. Aqui. Não, tá na sua direita aí, Igor. Atrás do negocinho. Colete azul. Eita porra! Peguei dois, Felipe. Todo mundo. Meu corpo tá subindo aí com arma. Tem que ficar. Queria que seu corpo subisse com dinheiro, pô, mano. A gente tá na zona. Vou comprar nós aí. Eu tô morto. Fedendo. Dá pra. Dá dinheiro aí, Felipe. Vou comprar aqui atrás, tô com máscara de gás, ó. Quem tinha dinheiro? Que eu caio no gás assim mesmo, fico com um doido. O GM8 tá boa? O GM8 que é a ameaça. Tem carro de munição, né, Igor? Eu tenho grana? Aqueles caras têm máscara? Tem muito loot aqui, tem. Tá, eu vou fazer uma loucura aqui, peraí. Tem seringa aqui na coisa deles? Não sei. Segura aí, segura pros caras não subir lá na portinha, esquece. Faltam 10. Continua pressionando. Pera aí, eu tenho. Ah, não, só tem 400, pô. Ué, o que que eu fico com o meu dinheiro que eu tinha? Zona segura realocada. Tem uma máscara de gás atrás de você, Igor. Tem máscara aqui, ó. Pra aí. Quem precisa de máscara de gás? Aí, ó. Deu furão. Nossa, eu peguei umas armas loucas aqui do cara. Tô com caixa de munição. Aí, cadê todo mundo? Tá embaixo da gente. Tão tudo embaixo. Eu não vou se encontrar, não, é? Só pode ver os caras correndo. Cara, eu vou pegar a torre ali. Olha o outro. Tá, os quatro embaixo aqui, ó. Todos os caras estão embaixo.
Se passar, se alguém passar, é bom. E se matem, então. Voltou. Ó, puxou pra cá. Aqui, aqui, ó. Um aqui, ó. Entrou aqui. É o 6-3 contra 3. 6-3 contra 3. 3 contra 2. Os caras vão tentar ir na loja. Não. Marreto, fica aí não. Tô subindo, eu desci. Nossa, desceu. Nossa, tá junto dos caras, então. Não, subi de novo. Não descia nada, tá louco? Marca a portinha. Tô marcando aqui. Tem caixa de munição aí? O Ego tem. É, vamos pegar pra carregar stun aqui. Carregar granada. Fragmentação. Vai lá, sapato. Tá aqui, ó, tá aqui lá mesmo. Tá lá. Na loja? Já caiu, já caiu, já caiu. Bota o outro, Marreto. O outro não spotou aqui, não. Não vi, quer dizer. Spotou pro Felipe, faz que foi o Felipe que matou? Não, mas não spotou, não. A 18 metros, Felipe, aqui na portinha. Cheguei, cheguei. Vai sair aqui, ó. Namor. Hora de tomar uma. O GM8, vou ver essa arma aí. Não é 12, não, né? O GM8 é aquela rambão lá, pô. É rambão. É rambão? Ah, tá. Bueno, bueno, GG, tropa. Rapaz, fala agora que o meu monitor tá desligado. Pelo menos agora eu matei 5. Foda esse cara ali. Peraí. Oi. Liga o monitor. Não, dessa vez eu liguei, pô. 5 caras. Naquela eu fiquei de suporte. Cara, aquela hora que nós subimos na prisão ali, a bagunça que eu e o Yuri fizemos com os caras. Nossa, ali foi bonito. O Felipe, eu não sei se alguém deles estava na minha câmera. Mas eu derrubei um, viu? Começou a vir três correndo na minha direção, velho. Caramba, tu viu que os caras estavam meio doidos, mano? Os caras não sabiam pra onde ia. Não sabia pra onde ia. Caraca. Que? É, o cara tava falando. Ah, não, tá. Foi o outro cara. O cara falou, puxa de novo. Ai. Barulho estranho. E aí, João Gabriel, bom dia, pequenino. Tudo bem? Tudo tranquilo? Tudo na paz? Nossa, eu podia ter ido pegar um café. Dei mole. Eu vou montar uma carzinha, tá? Vou montar uma carzinha aqui agora. Eu acho. Só tem que achar uma mira pra ela. Uma mira. Bom dia, Furlan. Bom dia. Obrigado, Felipe. Curti a live. Obrigado, Furlan. Antes tarde do que nunca, né? Fiquem de olho no céu. Pera aí, cadê? AK. AK-98 do Vanguard, AK-98. AK-98 não tá aqui não, tá no fuzil de atirador. Ah, cadê ela? Lente. Qual que é a lente da AK-98 mesmo? Ah, tá, de franco atirador. Nossa, não é supressor leve, não. Cano. Laser tático, 1, 2, 3, 4 e... acoplamento não. Cabo. É isso. Chega de treino. Chega. Não, só falta personalizar o... Já era.
Só falta botar o negócio da lente, o olhinho, assim. Voltar aos meus tempos de sniper, mano. Que eu era bom de sniper, aprendi com o Felipe a acertar os inimigos. Poxa, se eu falar com o Forever, seria mó mentira. Que o Forever eu não jogava com você nessa época. Você jogava com ele nessa época, Felipe? O quê? O quê? Movendo o era bom. Na época sniper? Que eu era bom de sniper. Você jogou, era bom você de jogava sniper, antes, mano, com outras pessoas? Jogava. Sniper é o nome da cerveja que ele bebe, ó. Olha os caras aí, ó. Sniper Beer. Mar cara de pau. Então se liga. Ele não fica nem vermelho, né, rapaz? Foda. Se liga então. Eita porra. Errei. Pãozinho mais mentiroso. Um cara na loja aqui. Para de... Isso, pula, trouxa. E caralho, eu sou muito ruim. Ô, oh, tá travando. Nossa, eita, eu tô com 45% de perca de pacote, velho. Eu tô com zero. Meu ping tá com... Nossa, 112 de ping com 40% de perca de pacote. Shadowban! Não, quando eu tô puxando direto, tá acontecendo isso, você acredita? Quando eu puxo direto a partida, sem voltar pro lobby. Sei. É verdade, outro dia eu tava sozinho jogando, também aconteceu isso. Uhum. Eu vou deixar o dia pra vocês, galera, que não tem como jogar. É. Fazer nada. Fica muito ruim. Tá igual a snapada do Marreta. Porra, errei 5 tiros aqui, mano. Gastei 5 balas e errei tudo. Cadê a bala de sniper? Indo pra sua direção. Não precisa estar atirando. O cara aqui, ó. Tô indo. Ó, oh, tenho dinheiro do. Ah, tem um cara aí, peidado. Acabou aqui, de aqui, aqui. Tem um cara aqui comigo, nessa casa daqui. Ah, oh, mano, olha isso, Lessa. Ah, mano, olha isso aqui. Tem um na casinha ali, ó, porra. Passando. Acho que entrou aqui. Entrou. O cara falou, mano, olha isso, olha isso aqui. Mamei. Time, não conta comigo pra nada, hein. Nada, nada, nada. Já não conta ferrado, antes, pouco, né? Não tem como condição de jogar. Nossa, não, tem um time inteiro aqui dentro. Três caras. Cara, eu tô caçando bala aqui pra sniper. Deu B1 lá. 8zinha, melhor que nada. Tá. Olha o cara transportando, eu não consigo acertar o cara. Nossa, não consigo acertar o cara. Vamos lá. Fico o peito aberto sem colete, o que aconteceu? O cara tá teletransportando na minha frente, velho. É isso, as coisas? Granada lançada! Lançando proteção! Aqui em 110. Ai, meu Deus, tá de 12! Tá de 12! Caralho, eu pensei que fosse o Felipe, mano! E aí, Rodrigo César? Não, o cara não pegou minha jarra. Não, galera, eu vou ficar tentar cair longe, ficar luteando pra vocês aí, não tem como jogar. Vai. Caralho, o cara roubou minha jarra. Cara aqui, no meio das costas. Você tá remobilizando. Caiu. Vai valer a pena. Um dos seus aliados. Ó, tem uns caras subindo aí de baixo aí, tá? Subindo de baixo? Eu. Que é? Desci aqui. Olha o cara aqui, pai. Tá aqui. Só quero minhas armas aqui. Acho que o Igor matou o cara que eu tentei matar. O cara roubou minhas armas. Ô, Marreto, acho que essa daqui, ó. Pode pegar a arma, velho. Não acredito. Ai, tomei. Tá dentro, givei. Tá o local. Pega minha arma aí que deu ruim. Um dos seus aliados tá de volta no jogo. Ah. Que houve, Felipe? Marretei. Ah,
Viu? Tem o que, Felipe? Eu não vi nada. Tem cara no Lodas? Tem. Ah, morri. Tem cara aqui. Eu. Tem três comigo aqui. Vou ficar vivo aqui então no cantinho. Ah não, tá todo mundo vivo ainda. Vem com essa 12 aí. Tem mais um ali no Pingo Verde. 15 minutos. Tá passando pro Pingo, direita do Pingo Verde aqui na sua frente, Felipe. Meu Deus! Caiu. Oh, porra, mano. Tem mais um voando. Caralho, culpa é minha que tu tá... Um dos seus aliados tá de volta no jogo. É de alguém essas armas aqui? Doa, estabilizou o ping. Quê? Tá atrás da casinha ali, Felipe. Aqui, Felipe. Oca... Ah, tá, tá. Caralho! Olha, essa eu não consegui fazer nada, velho. Tá dentro aqui, Felipe. Tá aqui dentro. Quebrado, ó. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui, ó. Vem, que eu vou te ver. Marcado, ó. Esse negócio deixa matar o cara. Deu, tá vindo em mim? Vai, vem com essa 12 de novo. Terceira vez que você morreu. Boa, pendrive. Tem cara aqui, tá? Peraí, peraí, que tem mais um comigo, que é o último deles. Eu acho que o meu fone tá... Toma! Peguei os três. Quatro. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Eu acho que o meu fone tá ruim, eu não tô ouvindo os caras. Mano, eu tô com a arma no chão, tô amassando esses caras aqui. Marreita, o cara tá lá. Eu te avisei! Eu não tô vendo o cara, mano. Armamento indo pra sua direção. Não ovo! Não ovo! Não ovo. Pô, pior que o outro fone e o cabo dele não vem até aqui. Só se eu jogar um pouquinho mais... Não tem como. Você não tem dinheiro nem pra comprar uma placa. Pô, liquidação, pô. 300 birubiru, furo. Ih, só tem 200. Tá em 200? Eu vou comprar aqui então, vou comprar aqui. Aqui, ó. Dropei três placas. Isso valeu. Placa, placa. Muito obrigado, gordinho. Em cima da prisão, só tem um cara em cima da prisão. Tá lá do outro lado, tá vindo aqui. Tô jogando com essa bunda ali. Estunou, Felipe? Ei, cientista, bom dia! Felipe, o gadeiro tá lá em Deco. Ah, o caçado aí morreu. Tranquilo, cientista, tudo na paz. Acabando, avança pra área alvo. 5.900. Vou dropar um Vant, hein? O cara está chegando. Se eu chegar a tempo, dá pra chegar a tempo, sim. Mas tá na posse, Felipe. Eu tenho. Máscara de gás. Pegou, pegou? Aí. Ó o Vant aí, ó. Concreto concluído. O pagamento solicitando voo de recon. Mais um aí com vocês. Vant iniciando voo. Ai meu Deus do céu, meu bonequinho só. O cara tá voando aí por cima? Tá aí, velho. O cara subindo aqui a escada. Fui avistado. Vou subir a prisão. Não era pra ter caído, não. Foi mal, velho. Eu tava no telefonema aqui. Por cima aqui, porque os caras tá tudo embaixo. Que isso, hein, meu filho? Caralho, o cara já vem miradaço pra cima em mim direitinho. Nossa. Maluco estranho da porra. Agora é tudo nada. Ressurgência ainda. Toma! Eu sou bom de sniper ainda! Nossa, que bala! Peguei. Tá vindo pela portinha aí, pela portinha aí, ó. Ah não, as costas aqui.
Pela portinha, ela falei. Ah, achei que era a porta embaixo lá, cara. Tava viajando. Alguém consegue... Hum? Ai, caí também! Pera, pera. Tem um pela esquerda. Quebrado. Não me vila. Tá quebrado da esquerda. Tá, não, o cara tá de close, pô. Vai dando aí. Tem o da esquerda. Tá no colete azul da esquerda, só um tiro. Lançando concussão! Você consegue, aguenta firme. Atenção. Ai, caralho, não consigo passar a placa, não consigo fazer nada. Tá aqui. Tem um tijolo. Tá quebrado, morreu! Cara chato. Nossa! Bora, pelo amor de Deus. É. Logo, cara chato. A bala que eu acertei na parada lá do cara lá foi mó cagada. Ó, o cara voando ali. Ó, voando ali. Caiu lá em cima da torre. Não tem um colete pra contar a história, né? Somos dois, então. Um ataque sem querer, pra poder voltar a arma. Desceu direito, hein? Desceu direito aqui, ó. Seguindo por aqui. Colete azul nele. E aí, quem tem coragem de comprar uma plaquinha ali na loja? O cara aqui, ó. Aqui. Tinha um cara aqui embaixo, na barraca. Isso, dentro da barraca, esse é o último deles. Você tá no top. Aqui, ó. Passa pra esquerda. Ah, não. Nossa, ruxar dentro do gás. Não, só não ruxar, não. Deve ficar dentro do gás. Só tô na marcação dele aqui. Cara, pra onde que esse cara foi? O gás tá chegando. Caiu lá, fã. Ah, time, olha o que eu tenho não aqui, tenho mais, cara, mas... Ó, balão. Tá indo. Mas balão não... O gás tá vindo. Ainda tem muito caminho. Caralho, mano, sem máscara... Tive uma ideia. Alvo marcado, manda! Ah, eu vou cair. Tomei um tiro, caí. Pera aí, pendrive. Não dá não. Eu tinha máscara, nada. Da onde, mano? Não. Cara, tem um bozeiro aqui dentro! Acabou. Pegamos, peguei. Calma. Vamos, bozeiro safado. Oxe, tranquilo, você tá tranquilo, tá tranquilo. Nossa, foi três seguidas? Uhum. Isso é alguma coisa errada aí, hein? Isso não é normal. Ah, o cara de 12, é que, mano. É que hoje eu tô no time, né? Aham, ontem você também tava e a gente levou o mesmo pau arrumado. Só que ontem era o contrário. Então pode ser que é porque eu tô no time hoje? Também não, que a gente já tomou outro pau arrumado anteontem. Ah, eu não joguei, faz 3 dias que eu não jogo. Mentira. Meus ovos. Faz 3 dias que eu não jogo. Rapaz, vou jogar de casinha, hein? Nossa, eu acertei uma bala no maluco. Eu aposto que ele me denunciou. Eu me denunciava. Foi só assim, ó. Plim. Rápido. De vez em quando vai, né? De vez em quando acerta. GG, rapaziada. Sobe de... Ai, deixa eu esquentar o café. Cara, a STG tá esquisita de jogar, velho. O cara tem uma do chão ali, nossa.
Vai, caíram? Caiu? Cara, teve um maluco lá que naquela jogada, nessa jogada passada aí, ele o cara 3 vezes de 12. Aí eu matei ele as 3 vezes, aí a última eu finalizei ele. Nossa, o cara me xingou, hein? Cara, pô, tá com essa 12 nova aí. É, isso é um amuleto da sorte. Jogar, ele veio pular, velho. Ele veio pulando em mim, correndo tudo que tem jeito pra matar. Umas as 3 vezes. Puta vida, me xingou de um jeito. Esses caras estão vendo o Tony Boy jogando com essa 12 aí, estão achando que é fácil, velho. Ela é difícil, velho. É. É, se o cara ficar paradinho na frente mesmo, o cara só dá 2 tiros, acabou. Mas é, se o cara tá um tiro um na cabeça, o cara cai, mas só que você tem que mirar. É, tá. No coco. É, no coco, e tem que mirar, não, cara. Mano. Não pode ser aquele hip fire, não. De... Nossa, mas chega tá assim, hein? Tem hora que dá ódio de mãe, mano. Esse daí foi engraçado. Aqueles caras que tava na barraquinha lá embaixo, Felipe, que nós ficou tretando com eles. Uhum. O cara veio 3 vezes. Eu fiquei perdido ali, velho. Fiquei atendendo o telefone, julgando. O cara ali. Imagina, Felipe. Oi. É o senhor Felipe de Scatiate, é que eu quero fazer um processo. O Felipe atira no cara, atira no cara. Já pensou? Tem que mutar o jogo, né? Pra não se distrair, né? Tem que falar, hein? O cara fez assim, ô, seu Felipe, eu queria fazer um... mover uma ação contra o meu ex-marido, que ele tá me ameaçando aqui, não sei o quê. Mata, mata! Tira no cara, mata ele, pega! A mulher vai falar, é sério? Isso, pega, pega, esse mesmo. Tu dia sai no jornal da cidade. Esposa mata ex-marido. Ainda vai falar, foi o rapaz que falou pra mim por fazer. Por aconselhamento do advogado. Pega, vai de 12, vai de 12. Hein? Nossa, 12 é um tiro, 12 é um tiro na cabeça. Ela tá estourada. Caralho. Isso é um perigo, velho. Perigo, não pode. Não! Puta que o parola! Pelo barulhinho derrubou o café. Uhum! Dá pra ouvir o tim do copo? Seu deu! Tá agarrado aí ou. Tá bugado, eu acho. Tá bugado, eu voltei e puxo. Olha, eu voltei e puxei. Né? Dá pra puxar o Fortuna Skips? Tanto moto é um tempão, mas já sei mais quando joga isso aí. Nossa, e ele é Fortunes? Ah, já, mas já é servidor bugado também, né? Por causa da atualização, pode ser. Pode ser. Eu não sei também, às vezes é eu, né? Você viu naquela hora que eu puxei que tava bugado. Caramba, mano, que azar! É, pior que agora eu tenho que tirar isso daqui. O que acontece? Caíram aí? Não, né? Guarda mesmo. Eu acho que vai ter que puxar de novo, o Igor. Já puxando. É, eu vou ter que sair. Time, eu vou sair do grupo. Vocês me convidem. Guarda mesmo. Pendrive é o líder. Nossa, o Igor não tá conseguindo entrar, será? Então, eu chamei ele. Eu também chamei. Ih, rapaz, acho que dá pra jogar com o mouse direto na mesa, hein? Sem mousepad. Tá louco? Será que dá? Ah, não, eu acho ruim. Que perde. Dá, mas perde precisão, viu? Será? Uhum. Com certeza. Senão não existiria mousepad. Ah, não. Eu tô mexendo rápido e ele vai. Eu tô mexendo devagar e ele trava.
Ia quebrar a cara aqui agora. Nossa, falando em mousepad, esse mousepad aqui já tá pedindo aposentadoria, coitado. Porra, eu tô precisando trocar o meu também. Na verdade, tem que lavar, lavar mesmo, esfregar esse negócio. É, esse daqui tem que lavar, mas... Não aguento mais olhar pra esse cara aqui do PUBG, pô. Joga o code. Compra um neutro, pô. Compra um preto, neutro. Neutro nada, pô. Mousepad com desenho é bom, então. Aqui. É legal, pô. Dá um visual bacana pra mim. Se bem que essa gambiarra que eu fiz aqui tá ridícula, né? 2 horas pra redefinir o passe. Eu fiz uma gambiarra doida aqui, tipo, eu botei o pedaço de madeira que eu usava na mesa de bar que eu jogava. Eu jogava no mouse teclado numa mesa de bar. Aí essa madeira aqui ficava em cima por causa do braço. Sendo que o espaço dessa mesa aqui é menor. Aí pra ficar maior, eu peguei a madeira. Porra, derrubei o café, tem que botar de novo. É um animal, hein? É que eu... Cara, eu fico pegando as coisas que estão à minha volta e fico brincando. Tipo, tinha um alicate aqui. Aí eu fui ficar abrindo o alicate. O alicate abriu, dando uma leve cutucada aqui na caneca e cara, derrubou. Eu acho que alguém tá bugado, velho. Não, tá subindo o ping, cara. Quem será? Deixa eu ver aqui se vai puxar. Alguém tomou ban. Já repararam que o Fortuna está esquisito? Tá puxando até ping gringo? Alguém tomou ban. Caramba, já pensou, mano? Deixa eu tentar os puxar. Os caras, tipo assim... Cara, imagina. Lógico que é pra gente, assim, vai ser legal que a gente... E pro Riban. Mas... Acho que não vai puxar. Imagina... Né, que o pessoal fez aquele negócio lá, não sei que equipe, não sei o que, Rebirth, volta Verdansk. Fizeram um negócio. Já pensou se Activision hoje, quinta temporada, Caldeira vai lá entre erupção. Sei lá, acontece uma mágica, sei lá, o mundo vira de cabeça pra baixo. E Verdansk voltar só uma última vez, mano. Só eu acho tubo. Que o Marreta tá em Narnia ainda, não é possível. Por quê? Você tá delirando com isso aí. Não, tô dizendo assim, já pensou? Se eles dizem, já que vocês querem Rebirth, Verbirth, Verdansk que vocês terão. Até o próximo jogo. Mano, aí a gente ia tirar a dúvida se Verdansk salva o jogo mesmo. Não, se vai salvar o jogo. Tá ligado? Porque o pessoal acha que Verdansk é a esperança do jogo. Não é. Já falei que não é. Aproveite pra se preparar. Era um ótimo mapa. Era um ótimo mapa. Perfeito, maravilhoso. Porém, a galera era diferente. Estão atirando e lançando concussão. A galera aprendeu a jogar. Que foda. A questão não é aprender a jogar. Não, hein? A questão não é aprender a jogar. A questão é que todo mundo quer ser o deus do jogo. É, o povo leva mais a sério, né? Antigamente o povo brincava mais, zoava mais, agora... Nossa senhora. O nego perde até amizade com o jogo. Uhum. Não é não? Caramba, tem 8 caras sem morrer! Não, a gente tá no pré-lobby, mas... Tô nem aí! Morri! Não, não, não! Não morri! 10 kills sem morrer, caralho, eu sou muito foda. Pena que quando valer. Preparar pra mobilização no Warzone. Quando valer eu não mato ninguém, mano. Ixi, eu mutei aqui. Coisa que nem conhece essa pessoa. Ah, então. Imagina o jogo. Cara, tem que ver outro dia, mano. O Nine jogando. O Nine jogando com o aleatório, mano. O cara já reclamando pra caralho. O jogo nem tinha começado, mano. O cara tava reclamando. Mas ninguém fala nada. Isso de novo? E não sei o que. Oh, não tava puxando o outro, não. Ah, tá. Cara reclamando pra caraca, mano. Ô, Nine, pô, mano. Olha a galera que eu pego. Que não sei o que.
mantenha prontos pra trazê-los mais rápido. Daqui a pouco o Nine começou a falar, né, zoando. Ah, o cara, ué. Não vai nem igual do Nine. Fala aí. Fica paradinho, papai. Fica parado. Errei. Nossa, não é possível. Ah, mano, peguei o dinheiro e tomei uma bazucada. Não é possível isso. Anti-inimigo ativo. Parar de falar com você. Rapaz, eu vou voltar a jogar de sniper um bom tempo. Blindagem. Ficar um bom tempo voltando a jogar de sniper. Seu arrombado. Armamento que isso, Fulano? Como que você é tóxico? Cara de revocado, cara tóxico. Meu Deus, cara tóxico. Nossa, velho. Na hora dessa do dia, né? O cara já tá xingando os outros, mano. Cara tóxico, mano. Andar com o Igor, mano. Andar com o Igor dá nisso. É, né? Comigo eu não xinguei ninguém. Assim. Eu não sei se você percebeu. Ah, eu tava com dinheiro bonitinho pra fazer o load ali, ó. Agora me deu uma bazuca. Não, não, não xinguei ninguém. Mas não precisou aí, ó, o load aí já. Tô quietinho. Ficou no L aqui, ó. Ah, peguei errado. É a caçada. Tô subindo. Tá onde, cara? Ah, se matou. Acho que... Caiu, ele se deu bom, velho. Ah, morreu. Maravilha. Eu dirijo. Inimigo entrando na O. Caramba, meu jogo dobrado. Meu áudio dobrado aqui. Achei um Tenaz. Ih, pediram o Lodas aqui, ó. Pediram o Lodas aqui, ó. É por isso que eu vou parar de jogar com vocês, ó. Dizem meus amigos, eu mostro minha evolução. Nossa, pinei tudo. Assim, parabéns. Evoluiu, não xinga mais ninguém. Tem cara ali, tem uma equipe ali. Boa. Que time sem vergonha esse meu, velho. Me ajuda não, mano. Não fala um elogio. Ué, tem como alguém me ajudar aqui com esses caras aqui? Beleza, não tem problema não. Nossa, vamos arrumar outros hora? Amigos. Bravo, menino, tá? Essa arma aqui tá ruim mesmo. Essa arma aqui está ruim mesmo. E eu tava com o Tenaz. Dei mole. Ninguém tá me escutando, os caras fingem que não me escutam. Ruizão, pô, ninguém escuta cara ruim não. Você não vê comigo aí? Você não vê comigo? Eu falo, tem cara aqui, tem cara atrás, tem cara ali, ninguém ouve. Aí quando morre, marreta. Por que tu não falou que o cara tava aqui atrás? Mas eu falei. Contato. O munição. Ó, tem cara aqui, tem cara aqui, tem cara aqui. Ninguém escuta o munição. Ah, vou fazer um dinheiro aqui pra outro lado, acho que eu tô sem arma nenhuma, Godzilla. Ah, mas se tiver algum companheiro de equipe aí, extremamente endinheirado com nada pra fazer com a grana. Ó, comprei. Eu mereço uma parte, né? Lodes. Solta o vote, Sté. Pelo amor de Deus. Tô sem dinheiro. Pera aí que eu vou fazer mais um contrato aqui doido aqui, ó. Vai puxar pra ele. Olha o aqui, Gordinho. Tô indo, vou pesgar só o outro aqui que vai jogar pra ele. O tempo tá passando, vai pro alvo agora. Entrega de armamento alvo a caminho. Marcado, manda! Recebido, ataque de dispersão ativo. Ó, tem cara em decom aí, ó, espotando aí, ó. Tiroteio, hein? É, o porra tá cara, trocando com ele. Cara. Tô com os caras aqui. Tem gás chegando, zona segura realocada. Aí pra fora. Me ajuda, Furlan, me ajuda, Furlan. Tem um caído aqui, chegando. Furlan, que inimigo, que? Cheguei, mas deu tempo. Foi mal, Igor. Caralho, ele fez de propósito, Igor. Ele fez de propósito, ele fez isso daí comigo uma vez. Ele fez isso daí comigo uma vez. Não, ele fez daí comigo uma vez. Eu acho que ele tava em cima da guarita de frente pro cara. Ele é viciado em fazer isso aí, mano. Ó, quer ver, galera? Chega aí, vem aqui ver onde que ele tava. Olha aqui, e falar que não dava pra matar o cara. Um setinho do cara. Que foi isso aí, ouviram? Louco, aqui, ó, a caixa. Ó, aqui onde? Ele tava aqui. Ah, eu joguei ataque em mim. Ele tava aqui, ó. O cara tava ali, ó meu corpo aqui, ó. Como ó o cara aqui, ó. Tirando o cara. Nossa, que não, cara rápido. Não, sabe, ele deixou o outro cara rilar ainda. Tá aí, fulano. Tá na sua esquerda, direita. Sei lá onde.
Tá indo na sua direção. Tá lá na frente. Xingou bastante aí, viu? Xingou? Bastante. O que eu gosto? Acho que eu não vou jogar de snipe não, mano. Jogo da caçada já. Ó, eu tô a passeio nessa partida aqui. Ah, tu foi lá roubar kill. Roubar kill, tô com 3 kills, como que eu roubo kill, pô? Deixa o cara me matar. Você roubou duas minhas, pô, por isso que eu tô com uma. E depois aquele que tava caído, você esperou levantar. Ah, não é possível que vocês estão falando isso. Caralho, ladrão, safado, descarado, sacripante, safado, safado, vagabundo. Tudo de ruim. Ladrão de kill. Ah não, deu erro. Que parola, não, depois fala que eu sou ladrão de kill, velho. Tem que aguentar um cara falar um negócio desse, hein. Selador eu até confundo, mas... Agora eu entendi o que... Algo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. Ninguém veio pra cá, graças a Deus. Amém. Eu vou pegar esse cara aqui embaixo, mano. Vai na fé. Não, se vira. Roubaram minha kill. Aliado no céu. Atrás dele. Mas eu eliminei. Boa, pendrive. Não sei quem foi. Olha um cara aqui em Harbo. Né? Seguindo. Harbo? Uhum. Ah, porque tem uma caixa ali, eu acho. Olha o cara caindo aqui, ó. Ai, morri. Tá achando que é o Ninext? Quer rushar em 5 caras sozinho. Ué, nessa hora que a gente briga com os amigos e para de falar com ele? É. O gás tá se aproximando. Um dos seus aliados tá de volta no jogo. Falta de cara aqui nessa casa. Caraca, cadê o cara? A estação de compra foi ajustada. Ah, o cara dando bala de tudo que é teto. Oxi, cara aqui, ó. Tá indo. Cadê a loja? Não tem loja aqui não. Tô lá pra... Tô procurando um cara. Não é possível que esse cara... Contra o centro aqui. Também não tem loja. Solicitando voo de recall. Cara, eu não vejo ninguém na partida. Tá tudo lá embaixo. Ué? O que eu fiz foi roubar uma kill do Forran aqui. Cadê o cara que tava aqui? Bem feito, então. É ele, né? Atenção! A ressurgência vai acabar logo. Mano, que parada. O cara quitou. A desligação acabou. Preciso. Ixi. Vante sem combustível. Voltando pra reabastecer. Ó, tudo Nova Six e lá. Então eu vou para... A torre! Qual que é na torre? Não, tava lá. Eu desci pra poder comprar... Caralho, eu sou muito ruim, mano! Missiona. Vai, você matou o Twitch Royzeira? Desculpa, caiu ali um. Royzeira? Ué, então... Ah, Royzeira, Twitch? Ah, que se dane. Não, nem sei quem que é, só fiquei lendo o nome agora. Olha o cara que correndo aí, Felipe, na sua... É. Vai, tá duro. Ele tá atrás do outro cara aqui, ó. Tem três aqui embaixo, Felipe. Três aqui, ó. Caralho, tô estranhão. Ah, o cara, os colegas dele tá lá no pinga verde, tá? Amei. Aí ele errei. Falou, o cara falou, tô meio lá de cima, tô meio lá de cima. Tá molhado, tá molhado. Tem dois aí, viu? Cuidado, roxo. Olha lá, atravessando lá. Vai, só um agora. Nossa, tomei de um. Mamei. Léo Madeira. Ah, tomei da torre. Ele reclamou que tomou da torre. Ataque de precisão. Ah, tomei da torre, mano. Que merda. Felipe, olha pra trás, o cara caiu aqui, ó. Ó. Onde? Aqui dentro da casa. Daqui da vovó aqui? Marquei o destino. E ele tá direito. Deixa pra lá, não foi nada. Ué, cara. Ó. Você tá remobilizando. É o fogo aqui. Cara, em cima do telhado aqui, ó, de Nova Factory. Dois em cima do telhado. Ah. Parece que tá lá, né? Colete tá lá embaixo azul. Da compra. Colete azul. Ó, vou bater um batizinho no muito... drone. Cuidado aí, segura aí. Time, ó, presta atenção na cal. Quatro caras... Três caras aqui. Rubei. Três caras de Nova Factory. Tem três em cima do telhado. Não vai, não. Rubei um.
3 e o resto tá tudo lá na... Tem, só esse daí. Acabou. Agora o resto tá... Deve estar a casa do casarão ali, não. Cabaré. Nova Factory, quantos times tem? 3. Então, Nova Factory tá aqui. Outro lá embaixo. Vai na loja lá embaixo, acho que acabou. Ó, oh, tem um aqui, tem um aqui, tem um aqui, ó. Tem atrás aqui, ó. Ah, então, aqui atrás, ó. Marcado aí, ó. Acho que é uma meia. O resto tá tudo lá embaixo, na esquerda aí. Não tem mais ninguém aqui. Caiu aqui, ó. Aqui, ó. Aqui no teto, se tiver ataque, aqui, joga. Aqui, ó. Ó, tá tudo aqui, ó, no casarão. Passou um. Passou dois aqui, ó. Passou dois aqui dentro, ó. Seguindo por aqui. Tem um cara aqui embaixo, ó. Passou pra sua esquerda já, Rui. Colete azul. Putz, cai errado. Meu Deus, eu morri. Sem bala de que? Aqui, ó. De AR tem aqui 200, ó. Marquei o ponto de encontro. Tá pela direita aqui, ó. Pela esquerda. Peguei eles. É nós contra dois. Ah, ficou uma caixa de munição minha. Nós contra um! Volta! Tá indo! Bom, GG. Matei na faca. Joguei a faca nele, mas ele ficou bravo. Como isso? Caramba, foi 4 seguidas? Que mentira, mano. Tem alguma coisa errada, mano. O Igor tá chutado, um fulano. Ele tá jogando pra caramba, pô. Ele tá fazendo várias. Eu sei. Não. Sei. Sem loucura, se eu sem tomar Shadowban por causa de tudo, tu vai ver só. Nossa, mano, deu uma facada no cara agora, ele xingou, hein. Como isso, tá louco? GG, tá. GG. Olha o GG aí, ó. O GG. E aí, Daniel? Beleza? Olha a faca! Nossa, os dois... Tava os dois ali quebradados. Um eu peguei, aí a bala acabou. O outro quase me mama. Viu, Gigord? Tu viste? Os caras tão nervosos. E seguido, pai. Só pra ver. Só seguido. Seguido. Eu vou jogar de sniper não, mano. Não gostei, mas... Eu não tenho mais o time, tá ligado? Vou tentar jogar de sniper em caldeira. Quando tiver em caldeira eu tento, mas... Rebote não... Não tá combinando comigo. Alguém pode passar o loader da KGM? KGM. Daquela arma lá? Aquela arma lá, doido. Pera aí, deixa eu puxar a partida aqui pra ver. Pô, tomara que puxe com 50 segundos pra montar rápido. Né? Já vou pegar um projeto, que o projeto tá quase... Aguardando mobilização. Aproveite pra se preparar. Cadê a KGM? KGM? Pode falar? Pera aí, eu tô procurando ela. Ai, meu Deus, cadê essa arma? Ah, cadê? Ih, não vai dar... Ah, tá, tá aqui. Fala! Lente, SVT 40. SVT? É. SVT 40? Uhum. Ah tá, vai. Boca. Boca silenciador MX. Cano. É, Reisdorf. 720 encoberto, acoplamento. M930. Sim, carregador. O de 60, o Klaus. Último. 8. O penúltimo. Klaus. Tá, penúltimo. Penúltimo. Sim. Carregadura texturizada. Coronha. Alcochoada, VDD. Vantagem. Mãos leves. Já era. Mas tá bom, foi rápido, deu pra pegar. Deu pra pegar? É, deu pra pegar, só ficou as vantagens e... O... Tá a munição. Pegar, tá bom. Que é alongada. A munição já tava na alongada. Viu? É isso aí. Vamos ver agora se... Depois só troca as vantagens. Onde? Bora. Ressurgência.
O gás está chegando na sua posição. É melhor começar a correr. Aliados caídos vão remobilizar. Tem cara, hein? Que você continue com vida. Ganhe pontos para trazê-los para ação mais rápida. Estão atirando em mim! Caralho, tomei muito! Desci direto. Uma equipe inimiga tá caçando você. Não deixa. Colega de esquadrão remobilizado. Mamei. Nossa, caiu muito cara aí, mano. Tem dois caras na casinha à sua direita, tá, Felipe? Uhum. Três, sei lá. Só sei que era um monte. Você tá de volta na luta. Não tem uma arma. Ajuda aqui, alguém. Aqui, roxo. Ó, tá aí, ó. Tá marcado. Caixa de suprimentos localizada. Vai me finalizar. Nossa, eu tenho finalizou. Alvo, vem aqui. Meio lag. Próximo objetivo atualizado. Ai, aqui não tem loja. Tomei. Colega de esquadrão. Tem gente aqui contigo, Felipe? Tem. Vamos, tá pro lado de fora, Felipe. Tô indo pra lá. Me estunaram. Me pegou na escola. Tá do lado de fora. Caralho, Felipe, tá de novo. Colete azul. Pesado aqui. Ai. E Leonardo Ferreira, bom dia. Beleza, mano. Tranquilo, ai, tudo sim. Na paz. Você ainda tem o que fazer. Lá no murinho, Felipe. Dois aqui, ó. Três. Tô correndo, tô correndo. Tô sem placa, sem nada. Corri também. Qual murinho? Aí dá onde fica os 8 mil. Cara, dá pra fazer a caixa. Ataque de dispersão ativo. Rilaram aqui, rilou um aqui. Se rilou, tá morto. Tá morto. Tem um vindo aqui. Tá em cima aí, ó. Tá em cima. Ah, caiu, mas eu morri lá. Peguei, tá morto. Trás, tá reclamando de mim no barco. Ó. Oh. Próximo objetivo atualizado. Vante inimigo ativo. Oi, dá senhora. Oi. Ah, não tem loja, cara. Não tem loja aqui? Pera aí, vou tentar fazer uns loucos. Contrato concluído. Caixas de suprimentos encontradas. Tô indo junto contigo, Felipe. Tá caindo um cara aí com você. Não. Carai. E não, pô. É o Furlan. Aí tá indo um cara com o Furlan ali, que é o aqui na frente, aqui, né? Peraí, eu joguei lá embaixo a caixa. Acabou a bala. Ah, não pegou. Carga de armamento. Acho que eu tô vendo é coisas. Avistamos inibidor de radar inimigo na sua área. Peguei a caixa de munição. Ah, eu tinha pegado também. De boa. Entrega de armamento a caminho. Vamos ver. Eu tô com um pouco de lag nessa partida, velho. Ai, quase que eu abri a caixa. Tô morto. Caralho, mano, com 10k de dinheiro aqui eu não tenho o que fazer, mano. Alvo da caçada definido. Pode matar. A caçada aí contigo. Varredura de ocupação. Tô morto, tem um monte aqui. Vamos pro chão na hora da varredura. É um monte? O cara tá dentro do banheiro comigo aqui, não sabe onde que eu tô. Ó, eu tô deitado. Ele passa por mim, tô dentro da banheira, ó. Ó, ele deitado. Lutem ou deitem. Deita. Inimigos estão com ai! Fica de olho aberto. E, o colega dele não sabe que eu tô dentro da banheira. Ele não sabe obedecer ordens. As posições deles foram... O cara comigo aqui, ó. Superpaque! Lançando fogo! Granada lançada! Tem cara aqui! Dois embaixo aí, ó. Fulano, sua frente. Indo na sua direção. Ih, o Fulano tá away. Três caras. Cara de mim, velho.
ficar assim de mim. Mano, o cara ficou... Eu fiquei no banheiro, velho. Tentado... Fulano tava ouvindo. E aí, Rodrigo Guimarães, bom dia, mano. Deixa eu ir lá botar um café, mano. Que aquilo vou começar a ideia, hein? Vambora, vambora. Valeu, o jogo tá tudo travado, mano. Confira as armas e equipamentos. Dá tempo antes de mobilizar. Haja joelho, meu Deus. Quebrei a cara, subi na fome de tomar café e já tinha acabado. Faço o manche. Inimigo entrando na hora. Geralmente dá 3 copos e meio. Acho que é porque a caneca era maior. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Vai ganhar outro, hein? Quero ver quem tem coragem de cair em Baiuípo. Eu não tenho. Baiuípo é fácil. Quero ver cair em Control Center. É, né? Quero ver quem tem coragem, então, de cair em Control Center. Center. Vai ter que cair lá. Vamos encontrar o centro. Bora encontrar o centro. Seguindo. Bora. Insurgência. Corram pra zona segura. Tem gás chegando. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Eu já vou morrer. O cara já achou uma metralhadora. Mata ele aqui. Morri. Eu que vim sozinho pro laboratório, marcar e não. Quebrou a cara, quebrou a cara. Eu mato a gente falou cara. Quem tem coragem de cair em Control Center. Eu tô falecido, irmão. PQD ali em cima. Contato! Tô subindo. Mais um aqui, mais um ali. Contato! Mais um aqui. Rapaz, esse Agustinho é nervoso, hein? Ai, caiu errado! Não, um tiro esse cara. Ah, mano, passei direto. Então deixa eu catar a arma aqui. Peraí. Anti-inimigo ativo. Tem duas equipes aí, mano. Deixa eu ver aqui uma outra arma decente. Eita, pô, o cara aqui. Rapaz, o cara tá parado aqui, velho. Misericórdia. Que isso, KZ? Foi isso? Ave Maria. Ai, botei pilha e saí. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Espera, papito. Tá um caminhão vindo aí. O cara desceu, hein? Mamá. Ah, aqui atrás, Igor. Tá aqui no meu corpo. Quero ir muito mal, Marraqueta. Que? Marraqueta? Quem? Ela caiu aqui, ó. Caiu aqui embaixo. Caiu mais outra aí, que tá quebrada. Anti-inimigo ativo. Sob ataque! Morri! Atrás, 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 nele aberto! Arrombado! Arrombadito! Atrás. Passando colete, passando colete. Ah, na bosta aqui, aqui na bosta. Pô, tô sem arma de novo. Tem gás chegando.
Tava aqui, pô. Não, não, não. Manei! Pega ele. Vou quitar, já que vocês estão matando não, o cara aí. Não, eu tava aqui, eu tava não, aqui. Não, mas não tinha outro voando. Caiu mais um de PQD. O que que significa polipo cabeludo, hein? Um cara em aqui. Espanhol. Polipo cabeludo. Telhado, telhado, telhado. Tem dois caras em cima do telhado. Não tenho placa, mano. Oxi, onde você botou esse cara embaixo, velho? Baixo, baixo. Eu tirei nele, mas ele explodiu. Só que não. Caixa de suprimentos localizada. Atrás. Ih, tá ali fora! Torre de comunicação online. Já? Buscando ameaças. Alguém pegou? Armamento indo pra sua direção. Pega, pega, pega. Vou atirar no colega dele, peraí. Deixa eu finalizar. Peguei, peguei o colega dele. Ai, obrigado. Que ele quase me mamou. Vai, compadre. Compra a caixa aqui pra gente. Tá vindo dois aqui comigo, time. Dois comigo, dois comigo. Tô quebrado. Os caras tá com aquele negócio de ver coisa. Olha pra mim, time, por favor. Solta o dinheiro, Marreta. Toma! Caralho, soltei o balão, porra. Solta o dinheiro. Dinheiro, né? Marrão, não. Ai, peguei o balão. Que merda! Vante inimigo ativo. Muito bom até agora. Sentido verde. Embaixo. Aí dentro mesmo. Ah, tomei lá da prisão. Não, pode deixar que eu te clico aí, Felipe. Não é possível que esses caras são tão bons, mano. Ah, eu matei, não era não. Isso, tava... Caralho, a mira dos caras não... Tanto que ele matou o varado. Aqui. Vou te falar que a arma do chão tá matando mais que a minha. Ó, oh, tem cara caindo. Uma arma à guerra, meu Deus, deletou os caras. Ô, o cara aqui do lado, o que esse cara tá fazendo ali, velho? Ah, já era. Ó, a mira do cara, velho, que isso? Tô te falando, se for o crabo. Ô, louco. Que mira é essa? Derrubei. Se for o crabo. Rapaz. Eita, vazei. Matou o Felipe já flicou pra mim, velho. Se for o cravo, é bom. Tem caixa pra abrir aqui? Não, né? Então, os caras estão indo atrás de você, Marreta. Estão vindo aqui? Chegar. Fudeu. Pula pra baixo. Não. Colega de esquadrão remobilizando. Pega essa loja aí. O gás está vindo. Olha o cara embaixo aí. Chupa! Julião, barraqueta aí, colega. Eita porra! Cara farou mira, tem quanto culhão, levaria aquele cara pra fazer o cara. Aqui. Na vida. Um tiro. Tô morto. O inimigo tá em movimento. Porra, mas demora 5 meses pro cara fazer o. Nossa. Animação, pelo amor de Deus. É hora de cobrir os seus rastros. Tem uma equipe inimiga te caçando. Os reforços estão a caminho. Tá, tão vindo aqui. Tá aqui na. Ó, aqui, ó. Marquei o destino. Tem alguém por baixo desses caras aí, não, né? Tem cara aqui. Eu dirijo. Tem cara aí. Vendo devagar, a marreta vem igual um louco. Devagar? Eu tô ligando de rápido, devagar, irmão. Quero dar bala e morrer. E chorar que o cara não erra tiro. Vamos pra nova zona segura. O gás tá se aproximando. A casa da vovó tá lotada, viu? Uhum. Liquidação ativa. A estação de compra foi ajustada. Placa. O alvo da caçada foi. Podia comprar munição aí, pô. Vou comprar. Ai, carai! Olha o cara aqui, mano! Compra a caixa de munição, pelo amor de Deus. Tá aqui já, fi. Vou comprar ataque aéreo aqui, ó. Marcado, manda! Recebido. Ataque de dispersão ativo. Ah, já peguei. Ataque aéreo de precisão aliado. Cadê os ataques?
Aí no chão. Tem um aí, Felipe. Alô. Na sua direita, fulano. Lançando concussão. Tá estunado. Lançando concussão. Cara, aqui, ó. Granada lançada. Aqui, ó. Passou aqui. Ai, tá na minha direita aqui. Tá... Oxi. Cara, eu tava atrás da... Tem cara aqui, tem cara. Ó, galera, aqui, dentro dessa barraca, roxo, amarelo. Dentro da barraca aqui, ó, cuidado, um arroz. Caralho, fulano, tá caindo pra dentro. Na outra, mano. Cadê? Pinga azul. Onde é que eu morri mesmo? Pinga azul tô eu, pai. Pinga azul. Não, você tá no. Agora... Você tá no. É? Ah, tá um tiro. Eu falei. Você tá de volta na linha de frente, vai pegar eles. Caiu? Não se preocupa, vai dar certo. Ai, eu também não caí de dó. Ai, meu Deus. Que? Vai dar merda, eu vou morrer. Peguei, vou pegar mais. Esquentou. Tava quente, pelo menos. Alguém tem dinheiro aí pra comprar placa aí? Eita, o cara aqui na frente. Cadê ele? Tá aí dentro? Na casa da frente aqui, ó. Na casa do lado, da esquerda aí. Ai, o cara tá aqui, tem cara aqui. O cara tá deitado aqui, velho. Meu Deus, mano. É outro cara deitado, rapaziada. Ah, não. Ai, tomei lá do... Olha isso. Só tem já a casinha. Tá ali, velho. Tá a casa fechada, tá deitado. Oi, é que tu não viu os outros, filho. Só tem já a casinha tocada, filho. Ah, foi. Olha isso. Tô vendo. Só Zé Casinha mesmo. Só tem cara escondido ali agora nesse final. Cara stunado. Pega a arma. Mataram um cara aí embaixo de tu, Igor. Faltam 10. A vitória está perto. Dropa a caixa de placa. Mano, o cara tava deitado aqui, velho. Quando eu entrei. Na esquerda, do lado de fora aí. Passou aí? Vocês... Alguém volta de vocês ou não? Não, não. Tá todo mundo morto já. Caralho, nada de. Seringa, né? Nada de máscara. Máscara? Aí, eita! É o Augusto. Augusto! Ai. E aí, Rudex? O cara vira pra mim, ó. Ó, ele tava mirando lá embaixo. Do nada o cara kill... vira pra mim e fica me mirando. 15 kills, tá filho. Doido? 15 kills pra mim não existe, não. Sim, que é pra mim. O cara tá mirando lá embaixo. Caralho, que cara vira, bom, né? Mano. Marmamu. Moçada, valeu. Rapaziada, vou indo nessa valeu. Também. Tu vai estar meio de uns quebradinhos ainda. Valeu. Valeu, mano. Valeu, Felipe. 15 kills? Eu não tô conseguindo fazer 5, Ardex. Caralho, esse final só deu carinho intocado, fi. Pô, por pouquinho que eu não avanço agora ali. I love you, Patrícia. Ué, quem é o host? Você. Que burro, né? Se eu soubesse, eu tava ali esperando o pessoal terminar. A BR só tem prova de titânio. E aí, se garante? Eu vou com você, não. Ia lá. Um puxa pouco aí, rapaz. Menos. Um pouco menos. Puxa aí, rapaz. Você acha que não tem medo? Um pouco menos. Pô, 6. Acho que dá pra fazer 6, hein? 6 eu acho que dá, hein? Será? O quê? Ah, não vai destruir agora aqui. Fica vendo. Pô, essa... Ah, é a fala da KGMI. É... A KGMI? Tá. MG? MG, sei lá. KGMI. Zezaz. Só falta... Que faltou?
Munição alongada. É alongada, né? Aham, uhum. Mãos leves mãos e totalmente leves, carregado. Totalmente, só isso aí. Então já tá no esquema. Ó, é assim, ó. Se você não for puxar o zoom da mira, você usa acoplamento hand stop. Se você for usar... puxar a mira, você usa o... 6 dá, 6 dá. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Agora, se você quer atirar agachado, você usa o tripé. Bipé. Gancho expedicional por baixas. Já voltei. Respira fundo. Mano, já tá batendo a lombeira, meu Deus do céu. Dormir tarde e acordar cedo é extremamente horrível. Ataque perigoso. Ascoli. O tripé tá bugado. Tira recuo mesmo. Você estando em pé. Opa! O bipé, né? É, mas eu prefiro... Caraca, então tá acostumado, né? Ainda não me acostumei não, mano. Eu durmo... 1h30, 1h, 1h30, 2 horas. Depende do sono quando não vem, né? É... Aí acordo 6h30 pra levar as crianças pra escola. Dureza. Dureza. E ontem, que eu fui encontrar com um CPT, e aquele arrombado me deixou na mão o dia inteiro em Copacabana. Sorte que eu enchi o pote, mano. Rapaz, desse tamanhiquinho aqui, ó. A minhoquinha do Paiva. O marreta foi só a causa do filme mesmo, filho. Essa marretinha aqui não tá martelando, não tá nem martelando, filho. Tá servindo nem pra martelar, filho. Imagina pra marretar. Caralho, se pudesse falar você besteira, que porra. A gente vai mobilizar logo. Vou testar ela aqui então. Inimigo entrando na área. Fique em todo o céu. Boa, gênio. Tá, é. Pelo menos ela com. Não é. Esqueci. Ah, tá. Vai querer ajudar os outros, você só se ferra. O que que houve dessa vez? É, negócio do céu. Inimigo entrando na área. Fique de olho no céu. Ihu! Ah, não vai dar tempo de testar. Acabou a brincadeira. Prepararam. 4 em. Até aí. Os meninos aí que tava me carregando. 5? Onde? Vai ser agora. Ah, tá. O Furlan aqui, o Felipe e o Igor que estavam me carregando, filho. Tem uma partida que eu fiz uma mísera kill. Tentei de tudo, mas não consegui. E aí? Caralho, filho, tava te vendo jogar outro dia. Joga pra caraca, hein? Os
escondendo o jogo, né? Corram pra zona segura. Tem gás chegando rápido. E aí? Onde você quiser. Vamos ali, ó. Alguém. Nossa, longe, ó. Quer ir em pique? Vamos em pique? Vamos. É caminho. Bora. Contato! Contato! Era uma galera junto com a gente. Contato! Deixa eu tentar aproximar desse cara aí. Quanto de ping? Ah, 120. Tá bom. Contato! É. Melhor que 190, né? Ó. Oh. Contato! Melhor que 125. Contato! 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 Marquei um equipamento. Contato! Vou cair em cima mesmo. Inimigos na área! Tem um bem atrás de você aí, ó. Seguindo. Sem colete. Entrando na O. Mate todo mundo. Vai! Aquele lá eu pego. Derrubei. Derrubei ele na escada, velho. É, tô pegando um aqui, tô pegando um aqui. Quer dizer, ou não. Peguei. É bom, viu? Quem era bom? Cara? A gente vai resolver rápido. Ele era bom, mas nós somos melhores, né? Sim. Alguém me atirando aí, né? Lá, Furlan. Lá, Timo. Um minuto. Ei, caralho, morri. Fuxando. Não, tá aí do seu lado aí, ó. A equipe inimiga. Onde é que eu marquei? Onde é que eu tô? Caramba, onde é que eu tô? Pera aí. Eu tô aqui. O cara tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá por aqui. Sim, aonde? Marca. Eu não sei, se eu soubesse, caramba. Lá na rua. Seguindo. Caramba, mano! Vou pra zona segura! Vou ficar aqui distraindo ele. Ah lá, tá subindo o morro ali, ó. Caralho, tem cara aqui comigo. Contigo. Tem cara comigo também. Sou a caçada, velho. Tô sendo caçado. Você tá caçado! Então? Caralho, só queria uma arma boa. Ah, vai ter que ser isso aqui mesmo. Se eu tava... Tava, pô. Foi essa semana. Cai no colo do cara, velho. Ele tá no telhado? Uhum. Então vou descer aqui pra ficar vivo. Dois, né? Os dois. É o sniper. Tava vendo lá, jogando a beça. Movimentação braba. No gulag, ele pode remobilizar se sobreviver. Só não tava podendo comentar, mano. Soldado tá com dificuldade de distribuir os conteúdos no Facebook. Ele falou pra migrar pro YouTube. Quando tiver um, vou dar um alô, mano. Vou dar um alô. Show. Ah, cara, o Facebook tá meio ruim em questão de alcance, cara. Aqui sobe. O alcance do Facebook tá meio louco, mano. Companheiro liberado para remobilização. Ainda bem que o cara era ruim. Engajamento do Facebook, né? Tá, o KD pode ser 1.0, mas a movimentação era top. Parecia até o Casca jogando, pô. Eu tô com tenaz, hein? Eu não sei quanto que tá o preço das coisas, não. Eu achei um cartão. Vamos achar um. Obrigado, banco. Thiago Martins. Achou que... Não, o banco aqui não pega, pô. Pega, pô. Relaxa. Pega, certeza? Absoluto. Vou confiar, então, hein. Só achar um. Tomei de dois.
Eles eram bonitos, pelo menos? Nossa, olha os caras, mano! Camperando bonito! Obrigado, Thiago Martins. Obrigado pelo compartilhamento. Caralho, não vi os caras, mano. Acredito. Eu não posso entrar em pedaço escuro, não. Não sei porquê. Eu acho que eu tenho que configurar a visibilidade desse jogo. Eu não enxergo nada no escuro. Você vai ser livre se sobreviver. Eu tava vendo alguém jogando, cara. Que eu não consigo lembrar quem. Que tava naquele pedaço escuro de Fortuna Script. E tava aparecendo. Voltar pro campo de batalha. Exato, pô, tá bugadaço. Vem, sai essa briga ou capture o objetivo. Quem mim tá? Caraca, o cara vai perdendo a bandeira. Deu mole, né? Porra, não é? Eu fiz um negócio aqui. Oi, o que que tu fez aí? Caí de balão em cima de uns caras com loadout, levei os três. Três? A gente tá jogando duo, mó mentiroso. Não, tinha dois squads. O gás mata, tá? O gás mata, hein? Mata mesmo. Mata aqui, rápido, ó, filho. Ó, loot aqui, ó. Ah, os caras tava pelado, mó set. Ih, rapaz. Ô, moleque. Não dá pra salvar. Vou morrer. Não vai mesmo. Ah, que é isso, velho? Caralho, você tá em Nárnia, mano. Eu não já te falei que esse gás aqui mata rápido? Mano, eu tava com o colete cheio, vida cheia. Mata rápido, mas e o sangue lá? O negocinho da espuminha do sangue? Voltando ainda. Tava cheio nada. Sua barrinha de placa tava full. Tem gente aí, não? Tem pra direita, não? Não. É aquele ali ou não tem mais? Porra, quem não queria aparecer o caixa? Porra, caralho. Pra direita não tem, não, né? Eita, não tem. Vou ter que ir aqui no da esquerda mesmo. Tá ouvindo o tiroteio que tá rolando ali, né? Eu não vi o play. Olha o tiroteio que... Felipe. Fulano, não vai dar pra ir, mano. Vai, mano. Eu vou pegar o balão e vou em outra. Você já é macho. À frente. Vendedor aqui, se precisar. Você quer perder a partida, quer? Não, quero ganhar. Então, se eu for ali, eu vou morrer, pô, ali. Vai lá, mata. Olha os caras aí. Se matando. Ali, ó. Vendedor aqui, se precisarem de equipamento. Ai, Casca joga muito, né? Boa. O bicho é saboado, velho. Pô, só queria que ele me ensinasse aquele lance do... Cara, o que, que eu queria mesmo aprender? Que morri. Anti-inimigo ativo. Ah, tá. Eu só queria prender aquele. Aí não, lá em cima. Morri. Se tu morreu, eu vou morrer também, que eu tô do seu lado aqui. Aqui já passaram. Claymore. Deixa as duas. Armando uma mina. Ai! Ai! Dá um tiro aí, só pro cara não vir. Filha da penga. Rila não, rila não. Tá aqui! Caralho, não fez barulho do cara vindo. Porra! Absurdo! Absurdo é pouco! Oh, mas que encrenca! Morreu! Puxa a próxima! Tá aqui! Meio-dia, dá pra mais uma ainda. Eu falei que iria até meio-dia e uns quebradinhos. Ai, é, noção de jogo... Ah, noção de... Ardex, eu acho que a noção de jogo todo mundo tem, pô. Hoje em dia, é difícil de... Ah, não, munição não tem noção de jogo, não.
Mas munição não joga o jogo, né? Tipo assim, noção de jogo, acho que a maioria do pessoal que joga esse jogo, vamos dizer, pelo menos duas ou três vezes na semana tem, pô. Agora, a mira, fi. Eu tava vendo, ó, antes dele começar a fazer live agora que nem ele tá fazendo direto, ele fazia umas live aleatória, do nada. Ah, vou fazer live hoje. Abri aí a Twitch, dá notificação. Como eu não seguia tanta gente na Twitch, dava pra ver lá, Casca está online. Na época até lá do Perneta lá, que ele era seguidor do Perneta, e o Perneta chorava que ele matava todo mundo no jogo. Aí uma vez ele me matou, porra, mano, esse cara é hack, mano, não é possível. Mano, caralho, não é possível. Aí comecei a assistir ele fazendo live, mano. Aí, porra, assistindo, ah, o cara não é hack não, mano, não tem como. Movimentação do caralho. Tipo assim, porra, a mira dele é top. Agora, mas antes, ele tinha mira boa, mas nem tanto. Aí ele, caramba, mano, minha mira tá muito ruim. Aí foi pra aquele Aimlab, tem um, é um jogo. Aimlab, mano, você treina esse bagulho de mira mesmo? Nossa senhora. Ele começou a treinar aquilo, eu fiquei tonto, filho, de ver ele treinando naquilo. Ele... Aí fica as bolinhas, né, aparecendo, você tem que acertar as bolinhas. Aí tic, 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 tipo pinball. Não, pinball a bolinha vai descendo. Ah, sei lá, mano. Eu não sei dizer que eu como tipo o que. Mas, mano. Ah, tá. É, prever o que, que o cara vai fazer. Caramba. Nossa, então tô mal demais, mano. Noção de prever o movimento do cara? Nenhuma. Noção de rotação? Zero. Noção de quando ruxar ou não? Zero. Quando avançar ou não? Zero. Ah, eu tô fodido, eu sou horrível. Caraca. Não, noção de rotação eu tenho. Manda pra ela. A de rotação eu tenho. A noção de rotação eu tenho. A de quando ruxar ou não... Confere seu equipamento. Tá quase na hora. Ah, mas os caras levam o jogo a sério também, né? Eu não levo o jogo a sério assim. Os caras tá aí competitivos, os caras tá jogando camp aí direto, treinando. Tá ligado? Por que que no pré-lobby? Por que que no pré-lobby, tipo assim, acho que é porque não tem pressão, mano. Acho que na partida eu fico mais durão porque, sei lá. E deve ser automático, porque... Tipo, aqui, ó. Ah, testar isso aqui, ó. Nossa! Caramba, ô Furlan! Oi? O Arrudex aqui falou aqui da mira da Bipena na MG, na KGM. Sei lá qual é o nome dessa arma aqui. Tá bugada, mano. Até em pé. Vixe. Até em pé o recuo tá controlado. Eu queria ter esse... Ah, mano. Cara, se algum dia esse jogo aqui, no, vamos dizer, no próximo, eles tiverem... uma ranqueada, alguma coisa assim que eu queira que, pô, que faça a galera realmente, pô, querer treinar e tudo, eu até levo a sério, mano, pra tá sempre ali no topo de ranking. Sabe o que que eu acho a ranqueada maneira? Sabe, eu não... é, bora jogar, pô. Não, não ligo pra isso não, Rodex, mas tipo assim, é... Acabou o treinamento. Bora. Por que que eu acho que uma ranqueada no coach seria bom? Que pessoas como Casca, Evan, até você mesmo, cara, até bom, cara. Teria um destaque maior no jogo. Com certeza. Porque, tipo assim, nos campeonatos de Cold, seguindo a ordem da ranquia, de uma partida ranqueada, automaticamente pessoas que estão ali no topo do ranking vão se destacar. Entendeu? Pô, o Casca joga muito mais que muito maluco aí, cara, que tá em evidência. Ele só começou depois, né?
Onde foi? Eu que ensinei ele, né? Você lembra, né? Uhum. Só que ele não aprendeu nada que eu ensinei. Ele fez tudo ao contrário. Vou falar pro Casca, quando ele ficar famoso, lembrar de mim, pelo menos. Porque... ele ficava lá tomando pau lá do Pernita, lá no grupo, lá, ó. Nego toda vez chamando ele de hack. Aí eu conheci os meninos do ZC um pouquinho antes dele, né? Eu e o Marretinha ontem ganhamos 3, filho. Contato. De caldeira? Não, rebirth. Ah, ganhamos 4 hoje. Quanto que tu deu pra ele, Furlan? Pra esse moleque me filmar ontem? Oi? Quanto que tu deu pra ele me filmar ontem? Ué, isso aí já é entre nós, né? Ah, é? Fui dar uma ajuda pro moleque, né? Alvos identificados, bate eles! Então vou estipular uma pena mínima pra esse moleque. 10 dias sem videogame. Não, faz isso não. Faz isso não, nada. É louco. Já falei pra ele que tem que respeitar o ditador do papai, filho. Ué, mas tá na brincadeira. Brincadeira? Ué, só porque não viu você dormindo com o bundão morto. Mas eu tava com o bundão pronto mesmo, ele me cobriu antes. Pelo menos me cobriu. É, doando. Bota não. Faz parte da zoeira. Tô com uma 12. É, realmente. Daqui a pouco eu vou pra atualizar também. É. Ih. Olha o que eu achei. Oxi. Aliado no céu. Atrás deles. Olha um cara aí na frente aí, ó, à direita. Tá embaixo, tá na parte de baixo, eu acho. Tá lá embaixo esse cara. Vi. Também. Foi atingido! Inimigo entrando na área. Mentira, okay. Cara. Mentira não, verdade. Paradura. Carai, Fula! Ah, filha da... Porra, você sabe o quanto é difícil eu fazer uma kill, Fula? Ué, você sabe quanto? Eu tirei nele. Caraca, é, de repente você salvou minha vida aí. Obrigado. Tem outro aqui, Marreta. É um amigo dele. O que é isso aqui que apareceu aqui pra mim? Aqui? Nossa, essa arma é boa demais, velho. Qual arma? A bar, a douradinha. Barra douradinha. Vamos fazer a caixa? É, realmente, filho. Porra, tá jogando... É, cara, você jogando com pessoas com nível... Quê? Mais alto, você vai, né? Evoluindo da mesma forma, né? E querendo evoluir. Aí, tô fazendo a caixa, pai. Eu tô te esperando. Aí em cima? É aqui, pô. Vendedor, tô descendo, aqui, se precisarem de equipa, esquece isso. Eu tô aqui embaixo te esperando. Chega. Alá, Rockman! Olha o cara aqui. Aqui onde? O que deu essa bazucada? Não sei. Ah, tô te varando. Falta 500 pontos. Ai, tô com o Tenaz. Peraí. Dropa. Nossa, achei um Tenaz, mano. Ainda vamos conseguir comprar uma caixa de munição. Acho que não precisa, não, né? Ó, joga onde? Aqui mesmo? Será que cai aqui? Joga aí no meio, pode jogar. Joga aqui no meio, aqui, ó. Agora você caiu lá em cima, né? Deixa eu ver aqui. Ih, caiu mesmo. Ruim de buraco, hein, fei? Nossa. Minha mulher agradece, hein, filho. Eu falo, hoje, mulher, hoje você vai sofrer. Ela não, amor, dói muito. Tá bom. E aí, Denner? Cara, sobrou 9k, mano. Um vante? Tô com 12. Cara, bora. Que porra de dinheiro é esse que a gente tá? Achei uma mochilando ali. Contrato fracassado. O tempo acabou. Faz um vante lá pra nós. Vou fazer, só comprei aqui um... Só comprei não, né? Só peguei a caçada. Vou levar uma caixa de munição, hein?
Boa. Como que eu não quebrei a perna agora, mano? Vant iniciando o voo. Vou levar mais um Vant aqui. Eu vou lá na caçada. Eu vou junto? Eu vou, é. Eu vou morrer. Para o Nubi, para o Nubi. Eita, tem duas equipes. Nossa, morreu! Tu vai morrer, minha fula? Por que eu vou morrer? Porque tem cinco caras aí. Vamos pra nova zona segura. Esses caras estão embaixo, mano. No túnel, né? Estão embaixo, estão dentro no túnel, pô. Embaixo. Ah, tá. Boa. O bom é que vai por um lado que eu vou pelo outro. Ué? Matei um. Ai, meu Deus! Me ajuda aqui, vou lá, meu Deus! Caiu! Nossa! Que cagada, mano! Eu saí jogando a Sentex pra tudo que é lado e pegou o cara. Fazer isso aqui, não tem nada pra fazer. Tô sem nada, então vou pegar essa seringuita. Quem viu, viu, mano. Quem não viu, não vai ver de novo. Aí, tu me ajuda. Como? Tô embaixo. Tô chegando. Chegando. Quando eu chegar, tu já morreu. Precisa não. Precisa sim. Nossa, deixei o cara fedendo ali. Vai lutar pela chance de remobilizar. Porra, Furlan, são dois! Companheiro remobilizando a AO. Não chora não, fi. Não chora não, que o pai foi melhor que você. Matou os dois? Tá na bosta! Mas me matou! Mas matei o amigo dele. Pô, matei mesmo? Aqui é o Gulag. Sobreviva pra remobilizar. Ai, faltou um ataque. Ué, o amigo dele tava de ghost, mano. Eles estão prontos pra lutar. Você é o próximo. Se prepare. Fulano, tem como ficar perto de uma loja pra... Ah. É, ele tá aqui embaixo, ó. No azul. Sentido azul lá embaixo. Tomando pancada. Tomar pancada comigo, merda. Deixa eu ver aqui. Kubanacan. Ui. Morri. Pô, pior que eu tava com tenaz. Tanta coisa boa pra usar no jogo, mano. Ah, tenaz, temperado, regeneração, serpentina, eu acho. Pô, já tava cheio de coisa acumulada, só faltava o Red Army. Ô, Fulan, o jogo tá gostoso, né? Ah. Mesmo assim? É um quando a gente leva couro, mas tava bom, tá bacana. Eu acho que o jogo poderia ficar mais ou menos com essa engine, que tá desse prova de titânio. Se você e botar as armas com um pouco mais de recuo. Isso daqui é o quê? Mas se perder, Rats. Já era. Prove que ainda pode lutar, soldado. É gostoso, Bob. Morri pra bomba! Volta pra base. E a minha Sentex não pegou nele. Eles podem comprar a sua liberdade. Será que dá pra eu voltar? Vou te comprar. Será que a minha arma tá lá? Essa daí é minha arma não, né? Tem um loadout aqui, ó. Não, quero o meu loadout. Não, mas você vai ter que usar isso aqui por enquanto.
Vou fazer essa lupa aqui só pra aumentar o tempo. Próximo objetivo atualizado. O que que foi assistir aí? Matei o cara aqui. O amigo dele tá ali. Ali onde? Aqui em cima. Uma equipe inimiga. Tá aqui, ó, tá aqui, ó. Você. Não deixa... Passando colete. Tá atrás de tudo. Você tá em cima ou embaixo? Tá embaixo. Tá descendo, tá indo. Tá aqui. Peguei. Boa. Esses caras aí que tava dando trabalho pra nós. Eram eles? É. Não, não eram esses dois aí, não. Era sim. Chapo? Ele que matou eu. Ah, tá. Tá, esse Lodas aí que tu pegou, é o meu ou é o teu? Não, eu peguei, eu tô com o meu. Tá. Se você quiser, a gente vai lá buscar o seu. É, eu vou ver. Opa! Fiquem de olho no céu. Tá aqui, Furlan. Tá aqui onde? Aqui, aqui. Fuzil de assalto aqui. Atrás da pedra. Tô chegando. Tão atirando em mim. Tá atrás da pedra aí. Essa pedra aqui? Tá aqui em mim já. Tá indo na sua direção. Caiu. Vamos, fi. E é o cara de novo, Marreta. Ai! Faz skill e faz colete. Você viu de onde veio? Não. Ah lá, tá vindo. Atrás da árvore. Tá chegando aqui, ó. Você consegue marcar a árvore? Peguei. Onde é que tá o outro, Furo? Morto. Peguei. Rapaz! Vem ruxar nós, vem. Vem. Era caçada. Vem que vocês estão levando. Temos tem revive? Tem. Passei aqui agora. Olha, essa foi bonita, hein? E aí, Felipe Juma? Deixa eu ver. Eu vou comprar uma caixa de munição pra nós levar. Mano, eu não vou mais parar de jogar de KGM, não. De repente é por isso que eu tava levando o pau. Não tem outra explicação. Não é? Eu pensei que fosse... Marreta. Oi. Comigo, são dois. Pera. Tô esperando. Tô aqui, tô vendo. Seguindo. Tá atrás do container. Tá de alerta vermelho. Caiu. Peguei. Morreu. Boa. Caralho, mano. Tô me sentindo até pro play. Todo mundo que vem morre. Oxi. Caramba. Fulano, a gente tem que ir por causa do gás, hein. Tá perto, relaxa. Nossa, olha onde que a lupa tá, mano. Não dá nem pra fazer isso. Não é válido, né? Vamos pegar o balão. É, tem uma loja perto dela. Eu tava dando uma olhada aqui porque eu acho que tem cara atrás. Ah, sempre tem cara atrás. Não, de mim. O cara tá atrás, né? Reagrupar na zona segura. Mano, quando o cara tá atrás e fala, agora é minha vez. Porra! Objetivo atualizado. Vante, Furlan, vante! Muito bem. Tem loja aí? Não, vou pra aí. É, tem uma loja aqui na frente, mas é bem na... Ih, tá tendo tiro na loja. Já vi, tão em cima do morro aqui, ó. É, não vou agora não, pera aí. Dá pra segurar ali ainda um pouquinho, Furlan. Ou a gente já antecipa logo. Bora antecipar aqui pra direita? Vamos. Peraí, deixa eu pegar o vante aqui, mano. Pegar o vante aqui. Ô, Furlan, acho que tá dando tiro pra baixo ali, ó. Lá onde a gente tava. Ah, eu vou subir morro. Eu vou pegar esse. Boa tarde, Dionis. Beleza? Tudo tranquilo? Caralho, tomara que não tenha ninguém aqui. Aqui, Fulano, aqui atrás, eu vou morrer. Solicitando voo de recon. Ah, meu Deus. Fulano, preciso de ajuda. Eu morri. Ai, caralho. Eu morri mesmo.
Alvo marcado, manda! Aqui é Fênix 3, ataque a caminho. Isso, cara. Tem combustível, voltando para reabastecer. O ataque de precisão errou. Errou tudo mesmo, Fê. Errou tudo e morreu. Deu ruim pra mim, viu, Marreta? É, pra tu e pra mim. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. O cara está chegando. Marcando nova zona. Você consegue vir aqui comigo? Não. Não vivo. Talvez sim. Ai, morri. Ih, agora deu ruim. Morri, o cara era bom. Consegue comprar eu? O problema é te comprar, os caras estão ali em cima, ali, bem perto da loja. Então ferrou. Onde você tá? Posto de socorro marcado. O cara está bem na sua cola. Puta play, velho. Os caras vão pegar o balão. Faz colete. O amigo dele. Vai na loja da esquerda lá, Marreta, que eu marquei. Os caras pegou o balão, mano. Qual a loja da esquerda, falou? Não sei. Marca de novo, marca de novo. Mano, não vai, não vai, não vai, não vai, tem gente. Puta merda. Não vai, faz a play, relaxa. Fudeu. Já estão me vendo lá. Achei que você fosse quebrar as pernas. Eu também. Eu não tenho nada aqui de vantagem pra usar. Deixa os caras se matar. É, vamos deixando ele se matar. Quando eu tiver a oportunidade de comprar, eu vou comprar. Boa tarde, Johnny. Tudo tranquilo, mano? Rapaz, eu acho que eu tenho desmemoriamento. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Seguindo. Não. Chega não. Só tem mais 10. Pai eterno, menino. Menino. Zona segura, então, cara aí. Direita. Agora eu morro. Isso é variante essa arma aí? Bonita, rapaz. Grafite. Lá, viu? Olha, tá boa de recuo mesmo, hein, velho. Tá, tô te falando, em pé, mano. Eu vou trocar o da minha. Você vai ter que atirar nesse pra você passar, velho. Eu tenho mais, cara, tenho. Relaxa, só tem uma equipe com dois. Tem cinco na luta. Deve ser os caras que estão ali perto da loja. Carrega SMT, recarrega. Eita, não tem problema nenhum! É os caras lá de cima, mano. Não fiquei em dúvida, viu? De pra onde ir? Tinha pouco. Mas foi gostosinha. Tá boa, pô. Falei? Aprendam com a derrota e voltem mais forte. É, os dois, ó. Os caras que estavam em dupla. Na loja. A gente tinha que ter ido neles. Não. Puxa aí. Puxa melhor. Pera aí, não tá dando pra puxar ainda. Ah, foi bom. Foi interessante. Bom? É, esse negócio aí eu acho que eu errei. Eu fiquei na dúvida do que fazer agora, mano. Fiquei na dúvida de ir pela direita, de ir pela esquerda. Oxi! Cara, esse prova de titânio tá gostoso de jogar, mano. Nossa! E eu tava usando armas erradas, né? Cara, não adianta. Vanguard tem que jogar com as armas do Vanguard. Com as armas do Vanguard. E aí, André Oliveira? Boa
deu ruim, mas quase deu bom, né? Ficamos numa posição boa ali, é. Fosse 1x1x1x1, eu acho que eu me garantia. Não, ali não tinha como não, mano. A posição tava bem ruim mesmo. Subir nunca é bom. Subir é sempre difícil, mano. Cara, sabe o que eu acho também? Cara, você... Ali naquela pedaço, naquele pedaço ali de pique, é difícil. Sim, tem lógica. Tem, ô Jones, daqui a 30 minutos. E aí, Wagner Teles, beleza? Obrigado, Vitor Lemos. É, obrigado aí, rapaziada, tá colando a live. Ali. Já volto aí. Pegar uma água. Ai! Legal que não vai levar essa agora. Ali. Eu poderia ter ido pela direita, porque... Ai, já tá começando? Ah, então eu vou começar, já vou ver aqui. Jogar só mais essa aqui, então já começar a baixar pra daqui a pouco jogar, mano. Eu já volto, já subo, faço a comida do moleque. Rapidinho. Ajeita a casa. Lavo louça logo, rápido. Busco minha filha na escola e já volto jogando, eu acho. Se der. É muita informação. Ali era pela direita. Eu acho que pela direita tinha mais cover, mano. Eu fiquei ali em dúvida ali na hora de ir. Por causa da casa, que o cara da casa tava tomando tiro. Ah, tava tomando e dando, né? De baixo pra cima, de cima pra baixo. Mas ali, eu, de verdade, eu acho que não ia ter jeito não, que o mapa não ia puxar pra baixo, eu acho. Ia puxar pra cima. Que ele já veio jogando pra cima, daquela parte que eu tava das barracas, dos containers ali. Aí foi e jogou pra cima. Ia jogar pra cima de novo. Mas foi boa. Mano, rapaz, essa caixa... Vou botar ela aqui no loadas principal. Qual que é o preloadas principal? Deixa eu trocar essa porcaria aqui também, que não tá matando nada. Já era. Troca na próxima. Pô, Super People, mano. Super People tá top também, mano. E eu falei, né, lá pros meninos lá, ó, que tá dando 10k todo dia de dinheiro. Joga Super People, todo dia tá lá o campeonato lá, só que tem que tá com... Nível 7. Só que lá é muito diferente, né? A noção de jogo de lá pro jogo daqui, né? Pra esse jogo aqui, né? Cara, eu tô sem noção nenhuma. É muita... É muita informação. É muita informação. Informação demais ali, mano. Ah, não, não, Santista. No PlayStation baixa antes, pô. PlayStation baixa uma hora antes. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprende. É, mas é um jogo bem mais parado. E, tipo assim, é bem mais estratégico, né? O que eu falo aqui... Cara, o BR aqui do Caldeira não é tão estratégico quanto aquele lá, né? Aquele lá tem estratégia legal de jogo, mano. Pô, tem que ver o chinês, filho. Os chinês jogam muito esse jogo. Battle Royale. Não é bom de respirar. Vou pra zona segura. Cara, fazer o loot aqui, hein? Entrando na área. Fiquem de olho no céu. Ih, o fulano tá ruim. Tô aqui. É que eu tava tirando o mouse e teclado pra colocar. Tirando o controle pra colocar o mouse e teclado. Jogar Caldeira não dá pra jogar de controle não. Meio jogar com os dois, velho. Tá gostosinho. Quem enjoa um, vai pro outro. Quando enjoa de um, vai pro outro, né? Rebirth é mais gostoso de controle. Alguns identificados, bate eles. Mas Caldeira não dá, não.
toda caçada definida. Vai que morre, pode, né? Matar. Cara, eu não gosto nem de brincar muito em caldeira, mano. Às vezes a gente zoa, mas caldeira eu levo bem mais a sério do que o... É meio estranho mesmo, cara, você lutear naquele jogo ali. Ali, pra você pegar as coisas, você tem que praticamente abaixar o bonequinho assim, ó. Olhando pro chão. Caralho, cadê o dinheiro do jogo? Eu imaginei que aqui ia dar uma nota... Furlan, agora que eu lembrei, sabe o que é bom a gente ter, mano? Ah, máscara de gás, sempre. Tem. Que o gás aqui, ele mata em todos os... Em todos os negócios, filho. Ele mata instantâneo, praticamente. E os bonecos, tanto que mata. Caraca, não tem dinheiro, mano. É, tô achando aqui devagarzinho. Temperado, só faltava achar o tenaz. De achar o tenaz. Hã? Achei. Show. Achei. Tô ali varando, então, vambora. Tamo rico. Tem temperado aqui, tá precisando? Tô full, tá loja. Vou pegar o balão full pra ir pra loja. Cadê a loja? A loja tá ali, uma e tem uma aqui, ó. Vendedor aqui, se precisarem de equipamento. É, o loot é meio esquisito, não. Totalmente esquisito. Qual loja que vai? Essa daqui mesmo? Pode ser. Vou tomar uma luteadinha aqui, se eu faço uma grana. Tá, deixa eu ver se tá com... Sai por 11.200 aqui pra mim. Dá pra comprar? É, de 15 não. Tô só com 7.5. Tô chegando. Ah, caramba, agora eu vim pra trás. Bastante grana aqui. É, precisa do meu gás. Tô indo. Tá perto? Não, tá longe, tá perto, tá longe, mas... rápido, né? Mas vou comprar mais cara de gás aqui, tá? É, luz. Já tem. Então vou comprar uma pra mim. É. Não tem dinheiro pro Vante. Faltou dinheiro. Batedor, combatente, rastreador, já liguei essa. Cara, que arma é essa aqui, mano? Nossa, que arma horrível. Eu pensei que fosse uma barra modificada, mano. E aí, poderoso castiga? Furlan, dropa o dinheiro aí pra comprar só um vante pra gente ir. O tempo acabou, o objetivo falhou. Tá bom, tá bom. Segurar um toco, vai que alguém morre, né? Vou pegar o balão. Então, o gás tá vindo. É, vante... Nossa, ele tá vindo rápido, hein? Tô te falando. Carai, vou não. Alguém precisa disso? Eu vou me enrolar. Me enrolei. O alvo da caçada foi marcado. Acaba com ele. Me enrolei. Você vai morrer. Vou mesmo. Morri. Só dropa o vante antes de você morrer. Furlan. Não passava uma... Pera aí, deixa eu só me afastar daqui desse gás aqui. Não passava nem Wi-Fi? Quer carona? Que o gás tá rapidão, filho. Tô correndo em cima aqui. Ah, você tá por cima, dá pra pular. Deixa eu dropar o aqui, mano. Oi. Não passava nem Wi-Fi. Porra, a máscara acabou e ferrou. E a máscara vai rápido também, tá? Olha o vante aí. E a máscara vai rápido. Olha o cara aqui. Seguindo. Tá ali ainda. Esquece isso. Aqui a gente consegue pegar? Caçada já era. Tô indo. O cara tá aqui, ó. Seguindo. Ninguém azul ainda. Vante sem combustível. Voltando pra reabastecer.
Porra de lugar esse que eu não... Eu não vou conseguir chegar aí, ô Furlan. O cara tá no túnel, Que túnel? Já me viu, já. São dois. É, eles vão ter que vir pelo gás, mano. Derrubei um. Eu pensei no terreno, depressa. Fulan, muito cuidado aí por conta do gás, hein. Seguindo. Tem ali outro no azul. Vamos pra zona. Eu vou morrer. Por que? O cara tá atirando em tu? Tá. Já vi ele, já vi. Quer dizer, vi não. Ele vai morrer por causa do gás. Assim espera. Se ele tiver de seringa. Peguei. Boa. Pulei. Fulan, aqui, ó. Seguindo. Mas aí não vai dar safe não, não mano. Vai dar, não vai dar não, vai dar não. É, a gente tem que ir. Porque não dá pra brincar com esse gás aí não, mano. Quem quiser atirar, que atire. Eu só vou correr. Vai atualizar daqui a... Meia hora. Uma hora da tarde começa. Mano, os caras estão se matando ali. Fulano, a gente pode pegar o balão aqui. Mas os caras estão ali, tá não? Não, estão aqui, ó. Na casa na frente. Então vamos. A gente pode marcar e pegar o balão. Ou pegar o balão de uma vez, né? Que não dá pra dar mole não. Pode ser. Esse modo aqui é muito... Ó o cara no balão ali. Um já era. Derrubei o outro. Derrubei o amiguinho dele. Peguei a máscara dele. Ai, coisa, Fulano! Peguei o balão. Já era. Porra, Rudex, que arma boa do caralho, mano. Valeu. Ai, daí que eu falo, mano. Os caras é muito foda no bagulho. Cheguei, Antônio. Tem cara em cima de... pique. Tem, já tomei. É, eu também. Se pular pra cá, vai segurar a ira divina agora, filho. Caralho, tá muito boa com esse negócio de bipel, Fulan. Ficou, eu montei a minha também. Nossa senhora, tá muito gostosa de atirar. Já é uma call top, né? Obrigado, Vava Alves! É, só precisa acertar os caras, né? Só. Ué, tem amigo não? Ó, amigo, ó, amigo. Inimigos da área em contato. Eu vou mesmo. Anti-inimigo ativo. Cara, tu matou o cara, Furo? Não. Ah, tá. Você falou, eu vou mesmo. Eu falei, ih, o cara mandou o Furlan tomar lá. Vou ficar daqui de cima. Okay, os caras pularam pra lá e se ferraram, hein? Vou ficar aqui, tá falando com a mulher, mano. Viajei. Não, tô falando com você mesmo, eu não vou lá não. Pega essa caçada aqui, peraí. Marquei um equipamento. Pô, temperada é lixo no jogo, né? Porra, que cal maravilhosa, maluco. Nunca acertei tanta bala na minha vida. 9.400, a gente tem máscara. Dá pra dropar um Vant daqui a pouquinho, hein? Daqui a pouquinho não. Agora. O alvo da caçada foi marcado. Acaba com ele. Como que eu tô de bala? Descer na moral ali, ó. Fazer o Vant. Bora. Isso aqui é o quê? Cara, só alguém queria achar um alerta vermelho, hein? Alguém matou ele. Caralho, mano, eu nunca acertei tanta bala assim, perfeito. Marreta, vamos adiantar? Sim, senhor. Pô, a gente podia achar um balãozinho, né? Dropou o Vant, né? Vou levar mais um ou deixa? Isso aí.
indo. Vai, deixa, se tiver. Não, vou levar mais. Solicitando voo de Recon. Dei mole. Vante iniciando voo. Falei. Nossa, mano. Tem hora que eu tô me apavorando. Ah, continua. Opa, fulano aí contigo. Seguindo. Não, continua errando, mas bem menos do que antes, pô. É, pra puta. Voltando pra reabastecer. Fulano, mais dois ali, ó. Seguindo. Ali não dá pra ir não, que aqueles caras tá em cima daquele... Ok. Ali é em cima daquele... Qual que é o nome daquele lugar ali? Em cima de um negócio lá que... Matei o cara e falou assim, pra puta. Parecia índio, velho. Ih, eu tô com outro vante aqui ainda, olha. Solicitando voo de recon. Que viagem, mano. Eu não tinha dropado. Logo da caçada já era. Maravilha. Vou pegar outra caçada aqui, filho. Olha, aparentemente Costa não tem ninguém, mano. Vou pegar essa caçada aqui. Alguém precisa disso? Meu boneco tá parecendo que tá andando em câmera lenta, mano. Vante sem combustível, voltando pra reta. Alvo da caçada definido, pode matar. Lá na direita, ô Furlan. Seguindo. Movendo posição. Tá vindo pra mim. Tá vindo pra mim! E aí, Wagner Douglas, tranquilizes. Não, tá vindo pra mim. Oi, não. Tá de PQD aqui, ó, paraquedão, ó. Ih, caralho, o cara tá PQD? Seguindo. Vamos, vem aqui. Como que esse cara paraquedou? Muita bala, velho, muita bala. R$3.900, por 600 eu não... Fula, me ajuda, me ajuda! Contato! Chegando. Chegando, Marreta. Tá aqui em cima aqui do morro. Tô vendo. Não vejo. Perdi de vista, hein. Fudeu. Cadê esse cara? Tá aí, fulano, contigo. Já está bem na sua cola. Entrou, quebrado. Morri. Meu Deus. O amigo dele. Filha da... O cara matou eu também. Te matou, não é possível. Tô falando. Você tá no gulag agora. Não morra e vai removir. Oxe, e aí, como... Adriano Galk? Como que esse cara não morreu, velho? Nossa, acabamos de perder nossas armas pro cara, mano. A gente vai encontrar com ele aí no vem negócio, aqui talvez. Pra voltar pro campo de batalha. Que arma é essa? Renete. Renete de rajada, né? Vem, sai essa briga e capture o objetivo. Fudeu. Mama, porra! Caramba, a gente tá no ping 100 e blau. Ih, não. Ué? Acho que a gente tá com ping alto. Morremos ali, ó. Seguindo. Mentira. Por que, o cara tinha faca e eu tinha pistola? É, agora fodeu. Dá um jeito. Onde é que eu morri? Foi lá, né? Ele morreu ali. Pegaram a lupa aqui. É, deu disso. Merda, de verdade. É. Eu vou entregar. É. Eu me entrego. Tá louco? A única coisa que eu tinha ali pra fazer. Arma guerra tá errada também. Ixi. Montar arma errada é comigo mesmo, né? Pô, mas tá um laserzinho a arma, mano. Quer apostar quanto que tem cara aqui? Cuidado com a mira! Chegando. Zona segura realocada. Faltavam menos de 20. É. Chegaram a gente de jeito nessa, mas vai ter volta. Deu ruim.
Dá pra ir a saideira antes de puxar, hein? Em minha defesa, o ping era 120. Eu esqueço que tem que abrir o paraquedas antes. Alguém me indica um jogo bom que não seja de tiro? Corrida, talvez. FIFA não, que eu sou muito ruim no FIFA. Caraca, mano. Por quê? Essa é a pergunta. Por quê? É, nerd. Pô, mano. Clipar. Pô, clipar a hora ali que eu peguei os caras, joguei pra caramba, tu não clipou, né? Pô. Agora, eu me arrebentando a cara no chão, ó lá, rapidinho, mano. Cacilda, rapaz. Acontece pouco, mas acontece muito. Essa saideira, já que a atualização é uma hora, eu não vou poder atualizar, mano. Tem que começar a jogar isso daí, que eu acho que Code não é um jogo pra mim, não. Não é possível. Caraca, mano. Gran Turismo. Caramba, sabe um jogo que era maneiro, mano? Burnout Takedown. Quem lembra desse jogo? Caralho, você apostava corrida e quando você batia com o carro, dava a animação do carro capotando. Aí o carro voltava todo amassado. Aí o carro ia se destruindo. Conforme você ia indo, o carro ia se destruindo até a hora que você perdia, porque o carro tá todo ferrado. Mas se eu não me engano, tinha lugares que você passava no meio da corrida que o carro ia se regenerando. Mas será que puxou? Ah, deve estar, né? Esperando aí. Tá puxando. Vamos ver quando que vai puxar, ó. Tem uma coisinha na tela, ó. Que vai mostrar quando a partida vai puxar, ó. Vamos ver quando que é. Não pode perder a tela de vista. Tá louco? A tela... É, pra mim aqui a tela fica rodando pra um lado e pro outro a imagem, assim, ó. Aí vai devagarzinho pra lá. Devagarzinho pra cá. Sem travar. Quando ela trava, coloca o cabo empunhadura texturizada na KG. Empunhadura texturizada. Ah, mas a KG tá boa daquele jeito, não tá não? Mas acho que tá com a texturizada, não tá? Eu acho que tá. Ou tá com a de tecido? Não, texturizado. Você falou texturizado, não foi? É. Eu tô com sono aqui, meu Deus. Eu tô louco pra jogar a sessão nova. Já pensou os caras fazem a surpresa, mano? Talvez última temporada, novo jogo novo. Use esse tempo. Por que não encerrar com um jogo velho? Caralho, tá de tecido, ô Marreta, põe. Tá de tecido, não texturizada. Não, tá texturizado aqui, ó. Empunhadura texturizada. Então tá certo. E arma guerra, eu tô usando refletores leite, reforça do recuo, cano emérito, headstop. Ah, eu gosto da minha arminha assim. Inimigo entrando na O. Gosto da minha arminha assim. Chega de treino. Chegou a hora de encarar o inimigo. Vou jogar de FAL. Vou jogar de teimoso, como sempre. Vamos ver o pingar. Ping sempre lá vai fumar tudo. Nossa, olha esse mapa. Tá cheio de balão, maluco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 13, 15, 16, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Atenção, o cara está se aproximando. 21, avancem 22. Para a zona segura. Pensei que tivesse um número padrão. Vindo por aqui. Pique! Bora! Pique. Ele tá jogando tão bem. É. Pô, a minha... Rapaz! Sei não, mas tô sentindo que pique vai dar merda dessa vez. Contato! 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 Seguindo. Hashtag vai dar merda. Ah, mas não é possível isso. Pegue os inimigos antes que eles peguem você. Já é. De olho no céu. Seu companheiro foi derrubado. Pela chance de remobilizar. Não tinha placa, que burro agora. Burrice, né? E aí, Lucas Moraes, boa tarde. Sobreviva pra remobilizar. Dei mole, mano. Onde já tá? O cara pensou que eu fosse deixar ele se rilar. Reforço de recuo eu tenho. Eu acho que o cano é o último. Munição alongada. É, eu tô usando a pequenininha, que é tipo bala de pistola. Alcatrão de pin. Rápido na última vantagem. Tipo, na última coronha. É, a mira, a refletores leite, aquilo ali é a gosto, né? Que arma é essa? Renete. Renete de rajadinha. Vença essa briga ou capture o objetivo. Volta pra base. Seu companheiro mamou. Ué, pra mim apareceu que o cara tinha... Cara, pique tem muita gente, Furlan. Pô, não tem um lugar pra fazer logo. Contratinho. Marquei um equipamento. Deixa eu ver aqui um lugar. Ó, um já fugindo de lá, que deu merda. Deixa eu ver aqui. Você tá ali, tem um carrinho e tem um balão. Seguindo. Vou pegar aquela arma ali, mas não vou não. Sim, eu pegava. Tava não, pertinho. Vou não ter coragem. Era só pular de novo. Essa ideia é bugada, tá? Essa ideia é bugada. Você fica ali procurando a vida inteira e ela não tá lá. Caralho. M16 é de rajada. Deixa eu tirar foto disso aí que eu vou montar pra ver se tá certinho. A minha, pera aí. Que jumento, eu tirei com flash. Nossa, Furlan, é ruim, hein? Vai dar nada não, rapaz. Ai! Ih, snipadão! Ainda pediram lodas aí do lado. Comprei isso aí correndo. Peguei o balão e tô vazando. Essa é a estratégia. Agora pra onde vamos? Dig site? Dig site acho que é uma boa, hein? Precisa disso? Ali é um lugar bem inóspico. O que, que significa inóspico? Não faço ideia. Ué. Não. Estão fazendo recon ali, ó. Será que aquele prédio ali tá safe, ô Furlan?
Vamos tentar. Eita, fulano já tá baixinho, mano. Tô aqui. Dá pra ir, vambora. Ah, eu acho que acabaram de abrir uma porta ali. Ai, pai. Vidro quebrado. Tem cara no teto. Seguindo. Vou cair aqui, Marreta, ó. Dois no teto. Seguindo. Droparam aquela parada de... Ah, fodeu. É, aqui onde eu tô tá de boa. Ô, gênio. Dá quase o load. Quase, deixa eu ver. É 12.200. 12.200? Zona segura real, cara. 12.500. Agora dá. Tô indo. Cara, por onde sai aqui? Caixa de munição na mão. Tamo no jogo, Marreta. Só queria um... Aqui não dá não, né? Vale de reenvio, né? Aqui não. Tá na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Esse prédio aqui é bom, hein, Fuma? Pra ficar, seguindo. Por enquanto. Ou a gente vai pegar alguém? É, eu acho que não. Acho que alguém vai pegar nós. Só perguntei por perguntar mesmo, que eu não ia aí. Temperada, é, a gente tá jogando bem, mano. A gente tá pegando os 40. Eita, temperado. Alerta vermelho. Obrigado, joguinho. E o medo de ter alguém aqui agachado aqui em algum canto, só esperando. Bala, eu tô full de tudo. Tenho caixa de munição, tá? Tá, tô full também. Fulano, a gente tem dinheiro. A gente pode comprar o revive. Nossa senhora! Já que não marreta. Dá mais. Vindo por aqui. O cara é bom, hein? Peraí, que eu tô subindo. Eu vou cair. Não. Eita porra. Uma equipe inimiga tá caçando você. Não deixe. Se os caras pegar o balão, fodeu. Os caras tão apoiados lá, velho. Pois é. Deixa eles lá. Ah, eu quero tomar um tiro também. Caraca, hein? Esquece, pai. Vazei. Tem outro cara aí, pô? Tem nada. Tem dois, não. O cara só é bom. Bora aqui, tô, cara. Eles não parecem tacar uma apoiada, não, vi. Não, hein? Eu só acho que a gente tem que comprar... Onde é que a gente tá? Peraí. Eles tão tirando cara na loja aqui, ó. Tem cara na loja. Vendedor aqui, se precisarem de equipamento. Tem cara aí na loja? Ih, tá rolando treta lá, ó. Pularam lá de PQD, ó, em cima dos caras. Fulano, pega a Avante. Você tem mais, cara, de gás? Solicitando voo, tem. Ah, então esquece. Avante iniciando voo. Ataque aéreo de precisão. Será que eu consigo derrubar lá? Nossa, tem muito cara aqui, fulano. Bora daqui. Vamos embora? Pegar o balão, eu vou vazando. Pera aí, deixa eu dar um... Ataque aéreo, lance ataque aéreo. Lance ataque, se for agora. Pulei fora.
Nenhum inimigo foi acertado. Tem cara aqui, ó. Seguindo. No azul. Poderiam deixar a gente em paz, por favor? Só um segundo. Obrigado. Você viu que espotou gente de tiro aqui? Quero ver eles saírem dali agora, mano. Deixa eu só pegar aqui a... Não. Grande algo porte. Definido. Pode matar. Precisar de bala, avisa, hein, fumo. Não, tô full, tô full. Tá, tô com a caixa de... Tô perdendo o terreiro, depressa. E esse reizinho vindo pra nós? Saindo. Tá vindo pra nós? Ele vai pro balão, acho, hein? Será que ele vai tentar o balão? Ou vai tentar a loja? Vendedor aqui, ele vai tentar a loja. Equipamento. Ih, foi loja, pai. Aí, Mistunzinha vai cantar, hein? Comprou amigo. Agora ele vai balão. Cadê esse cara? Agora ele vai balão. O que, que eu falei? Obrigado! E aí, Vinícius Chances? Boa, boa! Máscara de gás eu tenho. Vou comprar outro vante aqui aí. O que, que você acha? Ah, manda ver. Se quiser, leva um ataque aéreozinho aí. Ó, aqueles caras lá do PQD pode querer vir, tá? Dropa? Vou deixar o dinheiro, dropa, vou deixar, né, o dinheiro pra gente. Ó, o Reizinho, ó, na nossa direita. Solicitando voo de Recon. Vante iniciando o voo. São dois. Ó, acho que a gente não pode atirar agora não, que a gente ainda tá atrás dele no gás. Eu não sei como que o gás tá aqui. Ainda? Derrubei. Vejo nada. Vante sem combustível. Voltando. Estão se rilando. Derrubei de novo. Boa. Pera aí. Estão onde, cara? Um caiu. Come on, dude. O outro tá aqui, ó. Lançando concussão. Tá atrás. Caralho. Putz, o cara te matou? Ah, me levou ainda, filho da mãe, velho. Caralho. Ih, aqui. Obrigado. Ih, caralho. Fulano, acabei de fazer uma merda aqui. É, eu vi, aqui, pai. O bagulho no negócio. Dá pra pegar. Vai rápido, vai rápido, vai rápido. Solicitando voo de recon. Dá pra pegar, tem mais, cara. Dá pra pegar suas coisas assim. Vou pra nova zona segura. O gás tá se aproximando. Ali, dois ali. Seguindo. Pode pegar com calma aí, que qualquer coisa eu dropo aqui a... Te salvo. Calma. Se arrasta, rápido, rápido. Meu Deus. Não deu tempo, velho. Caralho, que gás forte da porra, mano. Tem outra loja? Meu Deus do céu. Caralho, tu viu isso? Que? Caralho, falou que bosta, mano. Não deu não, velho. Caralho, foi muito rápido. Alguém precisa disso? Caralho, vai de... Vai o triplo, mano. Que isso? É louco. Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. Tá, tô no ponto... Cara, tem cara que tava vindo de trás, hein? Cara, eu vou lá te comprar, fã. Pô, mas que raiva, mano. Cadê a loja? Marca a loja aqui, marca a loja aqui. Socorro marcado. Dá pra pegar suas coisas. Ah, não. O gás comeu. Agora que eu me liguei. Não dá, não. Não vou mais lá, não. Inimigo entrando na O. SMT aqui. Ouviu o inimigo na O? Não. É, deu aqui inimigo na O pra mim. Aqui. Não ouço nada. Tem placa aqui. Vamos, vem aqui. Quase eu fui. Tá. Pega aqui placa. 1, 2, 3, 4.
Blindagem corporal aqui. Munição, como tá? Tá de boa. De boa quanto? Não dá pra pôr a cara aí, não. Alvo marcado, tô contigo! Recebido, ataque de dispersão. Lancei o ataque. Caralho! Pulei, pulei fora! Caralho, fiquei quebrado. Tá em mim, tá em mim, tá em mim, tá em mim! Tá no meu corpo, tá embaixo! Que da puta! Tá subindo a escada, desceu. Tá subindo lá pelo outro lado. Caralho, tacou espuma, foi pra frente. Ah, pô. Só tem 12 balas, Furlan. Ah, tá. Agora é a sua vez de ser meu herói. Caralho, tem cara agora na loja. Aí fodeu. É, segura a onda. E aí, Vinícius Sanches? Como que tá o bagulho? Tá sinistro, né? Eita, os caras não param de se matar ali, mano. Tem cara em cima do telhado lá, eu acho, hein? Tá em cima do telhado aí. Nossa, só arma ruim. É, tá no teto. Aí toma do outro lado. Aí é foda. Furlan, vou dar um break aqui. Daqui a pouco a gente tá de volta aí. Valeu? Eu também, vou botar atualizar aqui. Valeu, valeu, tamo junto. Ah, que isso, mano. Tomei do cara que tava na guarita. É, fi. Esse jogo não é fácil, não. É, não. Agora, como que aquele cara que tava no telhado caiu ali embaixo, assim? Não vi por onde que ele caiu. Não, não vi por qual buraco que ele caiu. Que ele caiu no segundo andar ali, na escadinha. Então, rapaziada, obrigado a presença de todos aí. Boa tarde pra geral. Bom almoço pra quem vai almoçar. Bom descanso do almoço pra quem já almoçou. E é isso. Vai ter uma atualização agora, não tem como jogar. Eu vou ajustar as coisas aqui na quebrada. E talvez 3 horas eu abro uma live. Provavelmente não, porque eu tô na bosta. De repente eu vou adicionar um cochilinho. Mas é isso. Caranca, valeu. O meu já até atualizou. Ah, que isso, mano. É quantos gigas? O meu vai levar tempo, se for uns 10 GB, tá, 15. O meu já, ele atualizou, ele tá só aplicando a atualização, já tá com 38%. Nossa 50. Senhora. Ô, 5G, vem, acho... pelo amor de Deus. E é isso. Ué, eu não tô conseguindo fechar o jogo. Tamo junto, rapaziada. Demorou, Marreta, valeu.